Futebol 2019 no canal Eureka. Oferecimento: Supermercado São Paulo, Multidrogas Farmácia Central, Auto Posto Santa Ernestina, Cláudia Modas, Drogaria Santo Antônio, Paulinho Supermercado, Verô Confecções, Geninho Materiais para Construção, Autopeças e Mecânica Fresarim, Luau Auto Posto, Centro de Formação de Condutores e Despachante RAC, AOP Engenharia e Supermercado Cobal. Canal Eureka, o canal do povo. Futebol também é aqui. Está preocupado com os constantes aumentos na sua conta de energia? Não se preocupe, porque a AOP Engenharia tem a solução. Seja autossustentável e produza sua própria energia elétrica através da energia solar fotovoltaica. Veja como funciona. Os painéis recebem a energia do sol e transformam em eletricidade. Boa parte é consumida dentro de casa. A energia que sobra vai para a linha que passa no poste da rua. O relógio marca o que sai. Sem o sol, o ritmo é invertido e a casa recebe a energia da rua. O relógio então marca a entrada. Na conta de energia vem o resultado, ou são descontados os quilowatts gerados, ou se gerou mais do que gastou, fica com o crédito. Sua conta terá redução garantida de até 90% já na primeira fatura, após a instalação do sistema. O retorno médio do investimento é de 15 a 25% ao ano. Solicite a visita e faça um orçamento com os nossos representantes da AOP Engenharia. Muito boa tarde a todos, uma super boa tarde para todos vocês, amigos internautas do canal Eureka. Estamos ao vivo, falando diretamente da cidade de Bebedouro, aqui do estádio Sócrates Stamato, Stamatão, famoso Stamatão, aqui o estádio da cidade de Bebedouro, para um grande jogo hoje. Um jogo de estreia com a Matonense, na verdade, da Matonense, porque o time do Inter de Bebedouro já estreou já no campeonato, na segunda divisão, e acabou aí empatando. Então tem um pontinho no grupo B, onde fica o time da Matonense. Hoje é o jogo estreia da Matonense, os meninos, você vê aí os jogadores, e daqui a pouquinho vai começar o grande jogo. A torcida já chegou aqui, e olha, gente, vai ser um jogão. O time, pro time aí da Matonense aí, enfrentar essa pedreira do Inter de Bebedouro na casa do Inter. Então uma super boa tarde para vocês, meus amigos. E desde já, eu já vou falando para vocês que nós não vamos poder transmitir ao vivo o jogo. Não, aliás, vamos transmitir ao vivo, só que nós não vamos fazer a transmissão do jogador, fazer a filmagem do jogo pelo seguinte: direitos de imagens, o presidente do Inter de Bebedouro não permitiu fazer a transmissão ao vivo do jogo, no caso, filmar os jogadores aí, porque por direito de imagens, né? Aquela, fazer o quê, né? Aquele famoso pensamentinho, né, que não vai trazer não vai trazer os torcedores aqui no estádio. Então, infelizmente, não autorizou. Então nós vamos ter que transmitir ao vivo, mas por rádio, tá certo? Vamos ouvir o hino nacional, daqui a pouquinho nós voltamos.
Muito bem, voltamos. Você ouviu aí a execução do hino nacional brasileiro? Como eu já ia falando, não vamos poder transmitir o jogo na íntegra para vocês. Vamos só fazer trabalho de rádio por o clube adversário não permitir, tá certo? Mas vamos para as escalações desse jogo que vai acontecer agora. Uma boa tarde para vocês. Vão compartilhando, ó. Perguntaram aqui se nós não vamos fazer o time do Bandeirante. O Marivaldo, você pode falar, Marivaldo? Boa tarde, Marivaldo Alcântara, um dos melhores, uma das mentes brilhantes de Santa Ernestina, Marivaldo Alcântara. Boa tarde, Evandro, boa tarde a todos. Olha só, fiquei lisonjeado, hein? Imagina a pior mente da cidade. Oi, Evandro, sobre o jogo do Bandeirante, do Jaburu, realmente a gente não vai poder fazer, porque foi mudado de última hora. E aí a gente ficou vendido, porque a gente já tinha... A gente já estava compromissado com a Matonense na data de hoje, né? Então, como mudou na última hora, a gente ficou aí tendo que cumprir com as obrigações. Então, infelizmente, o Jaburu nós não vamos poder fazer. Tá certo. Obrigado a todos vocês pelo carinho da audiência. Ajuda nós a ser alguém nessa vida aqui, gente. Pelo amor de Deus, tá difícil. Mas ajuda nós a ser alguém. Você pode compartilhar aí o canal Eureka, vai compartilhando, vai nos ajudando aí, vai lá, chama lá, ai meu Deus, vamos assistir aquele jogo. Alô, canal Eureka, a TV é ruim, mas o jogo é bom, né? Ajuda nós aí a ser alguém na vida. Obrigado a todos pelo carinho da audiência, Valdemiro Barbosa, com imagens ou sem imagens, vocês são demais, canal Eureka, tamo junto, valeu galera. Andréia, Simão, Leandro, Alexandra, João Gonçalves, Alexandra. Vamos que vamos para a escalação do jogo aqui. A primeira vem do dono da casa, Marivaldo. Vamos lá, goleiro número 1, Bruno. Número 2, Natan. Número 3, Pedro. Número 4, o Vinícius. Número 5, William. Número 6, Paulo Henrique. Número 7, Zezinho. 8, Giovani. 9, Caio Lucas. Número 10, o Carlos. E o número 11, o Caio. Essa é a escalação do time do Inderli Bebedouro. Agora vamos para o time do Sema Matonense. Vamos lá, vamos que vamos. Perdão, vamos lá, deu certo. Agora, Marivaldo, solta aí o fã. Vamos lá, goleiro número 1, Bruno. O número 2, Carlos Augusto. O número 3, o Santos, o Matheus Santos. Lembra dele, Marivaldo? O número 4, Felipe Davi. Número 5, Caio César. Número 6, Matheus Rocha. Número 7, Leonardo. O 8, Leno. Camisa número 9, Diego. Número 10, Wesley. E camisa número 11, o Diego Alves, Marivaldo Alcântara. E a Matonense vem em busca da vitória, Evandro. É a primeira, como você disse, para a Matonense, a estreia no campeonato. A Matonense vem em busca dessa primeira vitória, que já é importante para entrar no campeonato já com o pé direito. O Internacional, não podemos dizer que entrou com o pé esquerdo, porque empatou lá em Catanduva contra o Catanduvense, não é o Grêmio Catanduvense. Catanduva tem dois times, o Catanduva, certo? Mas jogou lá e empatou lá, Evandro. Então está com um ponto. O Matonense precisa de ganhar para fazer os três pontinhos. E o Inter, se ganha, Evandro, vai para quatro pontos e aí já dá uma grande disparada no campeonato. Vai autorizar o árbitro da partida, o Paulo Santiago de Medeiros. Ele tem 33 anos. O seu auxiliar é o Ítalo Magno de Paula, 31 anos. O segundo é o Rafael Panta Leão Oliveira, 35 anos, e o quarto árbitro, Williams Costa Rocha, ele tem 32 anos, vai começar a partida aqui no estádio, aqui o Estamatão, famoso Estamatão do Inter de Bebedouro. Evandro, só lembrando que nós vamos fazer rádio, porém, a gente vai depois disponibilizar esse jogo na íntegra. Tem placar, na internet. Tem tudo aí, Marivaldo? Vai ter placar, vai ter tudo bonitinho aqui pra turma, mas nós vamos disponibilizar a partida depois, Evandro. Sim, depois nós joga. Começa o jogo aqui no estádio Estamatão, na cidade de Bebedouro. Ó, o time do Bebedouro vai no toque de bola nesse momento. Lembrando bem que depois, aí mais tarde, nós vamos enviar para vocês aí o jogo na íntegra para vocês. O jogo inteirinho para você não ficar de fora e ver o que aconteceu aqui. Muito bem, o time da Matonense do toque acabou saindo ali. Lateral para o time do Inter de Bebedouro aqui na meia direita.
São as emoções do Campeonato Paulista. Segunda divisão, vem o time da Matonense agora, ali do campo de defesa, vai tocando a bola, fez o toque para Diego Alves. O Diego Alves tentou sair, caiu, o árbitro mandou seguir, disse que não foi nada. Recuperação do time da Matonense, olha o Diego Alves, sai jogando, ele conseguiu sair, agora faz o recuo para poder respirar um pouco, porque o Inter de Bebedouro começou apertando o time da Matonense. Olha o lançamento agora pro time da Matonense, se chegar vai em cima dele o Leonardo, mas ela foi pela linha de fundo. É tiro de meta pro time tá do Inter de Bebedouro. Eu tô tentando o placar aqui, Evandro, não estou conseguindo, rapaz. É, Marivaldo Alcântara, é isso aí. Vai fazer a cobrança do o tiro de meta, o goleiro. É o Bruno, ele já bate o tiro de meta. Vai do toque de bola o time do Inter de Bebedouro. Acabou ali resvalando, a bola sobra para o time da Matonense. Diego Alves foi para cima, o Inter de Bebedouro insiste. Tentou a saída de qualquer jeito, pegou errado na bola. O Inter aperta, o time da Matonense vai tendo dificuldade para sair. Agora sim acabou saindo com o Leno. Ele tentou o toque, a bola saiu na frente ali, o jogador do Inter e conseguiu pegar. E agora lateral para o time da Matonense. Acabou saindo ali o time da Matonense, vem com o jogador número 9, o Diego. Vai jogando o time da Matonense pelo lado direito, vai no toque de bola, conseguiu sair. Olha o cruzamento para dentro da grande área, apareceu ali dentro, conseguiu o domínio. Vem o time da Matonense, a sobra de bola com o jogador número 6, o Matheus. E agora vai na volta. Toque lá, invertida lá pelo lado direito, não conseguiu alcançar o número 2, o Carlos Augusto. E ela sai pela linha lateral. São as emoções do Campeonato Paulista, segunda divisão. E você confere aqui no canal Oreco. O time do Inter de Bebedouro acabou empatando o primeiro jogo em 0-0. Acabou terminou empatado o jogo. O primeiro jogo do time do Inter de Bebedouro. Então só tem um pontinho no grupo B, que é o grupo do time da Matonense. Também do Taquaritinga, que acabou perdendo dentro do estádio do Taquarão. Acabou perdendo em casa. Dá um bico na bola para afastar o perigo ali de qualquer maneira. O time da Matonense, lateral pro time. Lateral pro time do Inter de Bebedouro. Agora lá do lado esquerdo. Arremesso lateral, já foi feito o arremesso. Tentou sair do time do Inter, vem chegando, chute direto, passou próximo do gol ali do Bruno. E quase, quase a Matonense chega, hein? Aliás, o Inter de Bebedouro chega. Teve que se virar o Bruno ali. Dominou bem, Evandro, dominou bem a bola de frente ali, ele bateu. O goleiro tava nela, mas ela... deu perigo, e vem o Inter de novo. Olha o Inter chegando com o número 2, o Natan. Ele fez o cruzamento para dentro da grande área, tira de qualquer maneira, bola viva dentro da grande área. Ainda teve que se virar de qualquer maneira, dar um bico à zaga do time da Matonense. E agora segue, vem o time da Matonense no toque de bola. Conseguiu sair, foi puxado, olha o Diego Alves na saída. E o árbitro já chegou nele já. É que na verdade a bola já tinha escapado do Diego Alves, aí ele fez uma simulaçãozinha, acabou caindo e o árbitro chegou lá para poder apertar o passe. Só dar um recado de novo, reforçar pro povo que tá assistindo, que tão bravo com a gente, falando sacanagem da gente só tá mostrando comercial e não o jogo. A sacanagem, na verdade, não é nossa, né? Não podemos fazer imagens do jogo porque o Bebedouro não autorizou. A gente já havia avisado isso daí já desde o começo. A gente não conseguiu fazer as imagens porque não fomos autorizados. Então, nós vamos disponibilizar para vocês as imagens depois que acabar o jogo. Sim, não podemos transmitir ao vivo porque o presidente do Inter de Bebedouro não nos autorizou. Então, infelizmente, não podemos transmitir. Então, fica nesse do rádio mesmo. Mas, após o jogo, nós vamos passar... mais tarde nós vamos jogar no nosso canal o jogo na íntegra pra você, tá certo? E vem o time da Matonense, vai no toque de bola, conseguiu ali o número 8, mas deu um pico pra afastar o perigo dali o time do Inter.
A bola sobra para o goleiro Bruno, vai ficando com ela. O time da Matonense vai tocando a bola no campo de defesa. Tentou a saída ali Diego Alves. Ele fez o toque para o jogador Diego, o outro Diego. Na saída de bola, o árbitro já vinha pegado. O que, que o árbitro pegou ali? E já chamou a atenção já do jogador da Matonense. São as emoções do Campeonato Paulista de Futebol Segunda Divisão e você confere aqui no canal Areco, o canal do povo. A torcida do Inter vai cantando, vai fazendo a festa aqui. Nós não podemos transmitir o jogo ao vivo para vocês, somente rádio. Não teve, tivemos o direito. Aliás, tá escrito aqui na telinha, né? Tá passando para quem tá em casa ver. Não é uma questão nossa mesmo. A cobrança de lateral do time da Matonense. Tentou buscar o Diego. Dá um bico na bola, a bola viaja. Na escora de cabeça, sobra para o jogador do número 8, o Leno. Mas acabou dando certo ali, mas o bandeirinha. Esticou o bracinho e deu impedimento pro time do Inter. Canal Areco, canal do povo. Futebol também aqui. Verô Confecções, o menor preço da cidade. Todo mundo conhece a loja de Verô Confecções. Alto Posto Santa Ernestina. Muito bem, o time do combustível e a melhor loja de conveniência da cidade. Não entendi aqui com o Mariva falou aqui, tá aqui mostrando os dedinhos, Mariva. O que nós combinamos no ônibus? Ah, tá. Lembrou? Sim, agora lembrei. Então tá bom. A torcida do Inter vai fazendo a festa por enquanto 0-0. Tem escanteio pro time da Matonense. Diego Alves já está lá dentro, tem o outro Diego também. Número 4 já está lá também dentro da área, o Felipe Davi. É escanteio. A Matonense tem oportunidade. Bate o escanteio, a bola vem fechada. Sai a zaga para afastar o perigo dali. Lateral para o time da Matonense. Vai chegando ali para o arremesso lateral, o Carlos Augusto. Ele já fez o toque. A torcida vai aí cantando aí, mas a Matonense não veio aqui pra brincadeira, não. Na escora de cabeça, sai melhor pro time da Matonense. Fez o toque. Agora a recuperação do time do Inter. Tentou a saída de bola ali, o Santos foi lá e deu um bico na bola pra mandar essa bola para lateral. Lateral pro time do Inter. Vai para a cobrança do arremesso lateral. Já fez a cobrança. Sai a zaga do Inter para poder. E agora ela sobra pro jogador, o goleiro Bruno. Já foi feito o toque pelo Bruno, jogador Bruno, o goleiro. É o time da Matonense tocando a bola no campo de defesa. Olha, muito forte. Ele tentou uma inversão de bola aqui pelo lado esquerdo para o jogador número 6, o Matheus Rocha, mas ela foi muito forte. Saiu pela linha lateral. É lateral, arremesso lateral para o time do Inter, que já foi cobrado. Escorou de cabeça, saiu ali o número 8, o Giovani. Já foi feita a cobrança. Mais um toque de bola. E agora a falta para o time da Matonense. Canal Areco, canal do povo, depois nós vamos faturar aqui. Tá
Vem o time do Matonense. Vai no toque de bola o time do Matonense. Toca a bola pelo meio campo agora, na saída. Na escora de cabeça, saiu melhor ali. E agora a lateral para o time da Matonense. Quando nesse momento o canal Rec informa o tempo e o placar do jogo. Inter 0. Matonense também 0. Passados mais de 11 minutos do primeiro tempo. E vem o time do Inter lá pelo lado esquerdo. E vem no toque de bola. Vai invadir a grande área. Tentou fazer o toque para dentro da grande área. Foi lá, foi interceptado. E acabou perdendo a chance. Sai o time da Matonense no toque de bola. Vai tocando o time da Matonense com o jogador Wesley. E o árbitro pegou uma falta. Foi feita a falta. Já o arremesso. Mas vocês vão ter que trocar de câmera. E vem no toque de bola. Porque o. Agora desse momento. Isso, porque o Evandro tem que vir aqui, tá? Você fala só, você vai lá e o Evandro vem aqui. Cobrança de falta pro time da Matonense, lá pelo lado direito, pela meia direita. Manda a Karina Abrantes. Fala oi, manda um abraço para a família do Caio César, do time da Matonense de Brasília. Alô, família do Caio César. Um grande abraço para vocês. Obrigado pelo carinho da audiência. Vai ajudando nós. Compartilha aí. É o time da Matonense para cobrança. Manda essa bola para dentro da grande área. A bola viajou. Saiu o goleiro. Saiu mal. Bola viva dentro da grande área. Deu um tapa na bola. E agora o árbitro pega uma falta. E falta para o time da Matonense. Nesse momento está havendo uma troca de câmeras, dos câmeras aqui. Então ninguém filmou a saída do goleiro ali. Time da Matonense. Time da Matonense agora. Vai mandar essa bola para dentro da grande área. Tem a chance. Cobrança de falta. Aqui na ponta esquerda. Autorizou o árbitro, manda essa bola para dentro. Bola fechada, olha lá, sobe de bola para dentro da grande área. Sobrou no pé do time da Matonense ali. Quem chegou ali para dar um bico na bola, mas pegou muito embaixo. A bola subiu demais. Subiu demais e ela vai pela linha de fundo. Tiro de meta para o time do Inter, mas chegou com perigo agora o time da Matonense. Um abraço para todos vocês que estão assistindo. Daniel Daguano, Beto Kawasaki dizendo, semana que vem o F está de volta. Isso aí, um grande abraço, Beto Kawasaki, Internacional. Alessandro Lima, Benevilson, infelizmente não podemos transmitir ao vivo, mas depois vai ser jogado para vocês esse jogo no canal Eurek. Vocês vão assistir inteirinho, inteirinho. Desde o começo até o fim. Não é assim, Marivaldo? Exatamente. Na íntegra para vocês. 0-0. Por enquanto segue. Segue 0-0. Vê o time do Internacional. Saiu para dentro da grande área. A bola sobra. Espirrou. E agora ela sai. Ela sai naquela, no cotozinho para a linha lateral. Lateral para o time do Inter. O Inter vai apertando agora. Arremesso lateral para o jogador número 2, o Natan. Ele já fez a cobrança. Vem o time do Inter. No toque de bola para o William. Olha o Inter chegando. Natan. Na hora, na saída de bola. Foi lá, deu um bico na bola. O Matheus Rocha manda essa bola pela lateral. O Inter já cobrou, tem pressa. E agora, falta em cima do jogador da Matonense. Ele pediu ali. Pediu ali a falta para ele, mas foi falta para o time da Matonense. Na verdade foi lateral, né? Mandou voltar o lateral ali. Lateral para o time da Matonense. Chegou ali o time da Matonense, ficou brincando ali, acabou perdendo, vacilou o cruzamento para dentro da grande área do time do Inter. Sai sozinho no toque de bola! Gol!
Internacional. Evandro, você tem que fechar quem fez o gol pra gente ver. Do Internacional, depois de uma bobeada dos jogadores da Matonense ali, acabou entregando de grátis e sem pagar nada. Marivaldo Alcântara. Ô Evandro, a questão é a seguinte, ó. É, na hora que bateu o lateral, foi voltado pra ele uma bola alta, difícil de dominar, né? E aí chegou o zagueiro ali. Então, é uma brincadeira que foi feita ali de mau gosto, na verdade. Não deveria, de forma alguma, ter brincado daquela forma, pagou caro. Um para o time da Matonense, zero para o time do Internacional. Acabou vacilando e olha só o time da Inter chegando de novo. Invadiu a grande área no chute direto e agora sai Bruno. Numa pancada do jogador número 9, o Caio Lucas. Quase, quase o Inter chega no segundo gol. E vem o time da Matonense agora, vai ter que correr atrás do prejuízo. Olha o jogador número 7, Leonardo. Saiu na recuperação, dá um bico na bola, afasta o perigo dali o time do Inter. A torcida faz a festa e agora fica na mão do goleiro Bruno. Vê o time da Matonense tocando a bola no campo de defesa nesse momento. Sai ali o toque, ele inverteu lá o 4 Felipe. Mas mandou muito forte. Canal Ureca, o canal do povo futebol. Segunda divisão do Paulista também aqui. Autopeças e Mecânicas Prezarim. Veículos leves e pesados. Telefone 16-3256-7228. Economia hoje é prioridade. E você só faz economia comprando no Supermercado Cobal. Muito bem, na saída de bola agora o time da Matonense vinha chegando, mas ela ficou com um golo, outro goleiro Bruno. São dois goleiros Brunos aqui. Um Bruno de um lado e um Bruno de outro. É, o André Simão diz: manda um abraço para a família do Rômulo do time da Matonense. Família da, lá de Piracinunga. Isso aí. Olha o time da Matonense chegando. Um abraço para todos vocês, amigos do canal Internautas do canal Ureca. Felipe Davi, zagueiro da Matonense. Família toda ouvindo, um grande abraço. Olha o time da Matonense chegando, invadiu a grande área no cruzamento para dentro da grande área agora. Bola viva, o árbitro mandou seguir, mas o Bandeira já tinha esticado o bracinho e deu falta. Falta em cima, falta do número 9 em cima do jogador do Inter. São as emoções do canal Eureka, o canal do povo. Campeonato Segunda Divisão. Como eu já disse, um abraço para todo o pessoal da família do Rômulo lá em Pirassununga. Bonita cidade de Pirassununga. Eu, quando eu fui pro quartel, fui lá nessa cidade, viu? Pelo amor de Deus. Olha o time do Inter chegando. Fez o toque, invadiu a grande área. Ele tocou para dentro da grande área. Sai o goleiro Bruno e faz uma bonita defesa. Deu um tapa nela. Na saída de bola, vê o time da Matonense. Ele tentou o jogador número 7, o Leonardo, mas ele tocou muito, muito forte. Ela saiu pela linha lateral. A torcida do Inter vai fazendo a festa. Um para o time do Internacional, zero para o time da Matonense. Vocês não estão vendo o placar aí, porque nós estamos mandando aqui nas gravações, nas filmagens. Só que nós não podemos mandar ao vivo para vocês. Mas segue 1-0 para o time do Internacional. Olha o time da Matonense chegando. Invertida de bola aqui pelo lado esquerdo. Cruzou dentro da grande área. Sai ali a zaga para afastar o perigo. O time da Matonense vem chegando. E agora a recuperação do time do Inter. Teve que se virar. O Carlos deu um bico na bola. Segue ainda com o time da Matonense no campo de defesa. Toca a bola pro Felipe Davi. Ele tentou o toque pelo meio pro jogador número 9. Ela sai pela... Ela fica nos pés do goleiro do Internacional. Dá um bico na bola. Tenta sair de qualquer maneira. Foi pra cima dele do Santos. O Santos acabou mandando essa bola pela linha lateral. Segue 1-0 pro time do Internacional.
Foi escanteio pro time do Internacional agora. Vai pra cobrança do escanteio. Tem bola pra dentro. Vai vir bola pra dentro da grande área do time da Matonense. Vai pra cobrança. Manda um bico na bola. Bola cruzamento alto ali. Sai de cabeça o time da Matonense. A zaga. E agora pode tentar o contra-ataque. Se conseguir sair. Que lindo chapéu fez o jogador da Matonense. Mas a recuperação do time do Inter. Bonita jogada do Caio. Do Diego Alves. Lateral já batido. Saiu ali. Acabou perdendo. Vem o time do Internacional. E vai na velocidade. Olha o Santos chegando na bola. Ele protegeu. Não pode brincar aí. Ele vai ter que se virar de qualquer maneira. E dá um pico para chegar. E acabou dando certo para o Wesley. Olha o Wesley. Travou ali por baixo o jogador do Inter. Ela não saiu não. Tá valendo. Olha só que lançamento para dentro da grande área. Sai, Bruno! Espetacular! Depois de um toque sensacional do time do Inter, Bruno foi com a cara, com a coragem, com o peito, com tudo ali, rapaz. E conseguiu parar a jogada do time do Internacional, Marivaldo, mas quase que o Inter chegou ao segundo gol. Tá muito bem no jogo o time do Internacional, Evandro. Tá chegando toda hora ali, com muito perigo. A Matonense ainda não colocou sua proposta de jogo em campo. Tá só se defendendo. Tem que colocar sua proposta de jogo, a Matonense, senão vai tomar mais gol. Saiu ali na escora de cabeça. A bola fica com o time do Inter. Vai trabalhando na sobra de bola. Tem ali o jogador número 4, o Felipe Davi. Ele teve que se virar, fez o recuo pro goleiro Bruno, que sai jogando. O time da Matonense está nervoso nesse primeiro tempo. Estão nervosos aí os garotos aí. Estão tendo um pouco de dificuldade no toque de bola. Mas, na casa do adversário, aquele negócio, né? Vantagem para o adversário, né? Conhece o campo. Campo feio aqui do Internacional, viu, gente? Ó, cheio de buraco. O meio do campo, né, Wanda? Aquele centro do campo parece que foi retirado o grama dali. Sim, eu não, talvez... E é esquisito porque realmente é só o meio mesmo, sim, né? Sim, parece que foi retirado o grama dali. Será que é algum tipo de reforma que eles vão fazer que não deu tempo, Marivaldo? Não sei dizer. Porque só é uma faixa do campo que está com um buraco. Parece que passou um trator, que esse trator... Aqueles rolo compressor, Marivaldo, que tem aquelas pontinhas. Dá impressão. Talvez é alguma reforma, não sei. Quem souber, estiver assistindo aí, manda pra nós aí. Nesse momento tem jogador da Matonense caído. Tá sendo atendido agora. Canal Areco, canal do povo. Campeonato Paulista, segunda divisão, também aqui. Rede Multidrogas, Droga Centro. Rua 21 de Março, número 243, no centro, em Santa Ernestina. Cláudia Modas, em Santa Ernestina. A loja que veste bem. Telefone 16-3256-1357. Muito bem, jogo que segue do time da Matonense. Quem estava ali caído, que já foi atendido e já está pronto para o jogo, o número 5, o Caio César, mas já está tudo ok. A torcida vai fazer o seu papel aqui no estádio do Sócrates Stamato. Recuperação do time do Inter. Na meia de campo conseguiu passar, tem dois do time da Matonense. E teve que se virar de qualquer maneira o Felipe Davi, que deu um pico na bola. Mas ela sai pela linha lateral. É arremesso lateral para o time do Inter. Um para o time, quando nesse momento o canal Rec informa o tempo e o placar do jogo. Inter de 1. Matonense 0. 1 a 0. Passamos mais de 25 minutos do primeiro tempo. Jogo que segue. 1 para o time do Internacional, 0 para o time da Matonense. Olha a saída de bola para dentro da grande área. Deu um bico na bola para afastar dali de dentro o Matheus Rocha. E agora na dividida é falta pro TB da Matonense. São as emoções do Campeonato Paulista de Futebol, segunda divisão. E você confere aqui no canal Oreco, o canal do povo. Hoje um clima agradável. Tá um pouco, tá calor, tá aquele mormaço.
mas tá um pouco mais agradável que alguns dias atrás, é que tava quente demais pra... quente demais, viu? Vê o time da Matonense do toque de bola, vem pelo meio campo, trabalhou a bola pro meio campo do jogador 10, acabou perdendo o Wesley. Vê o time do Inter no toque de bola. Olha o Leonardo. Vem aí o Inter, o Zezinho. Fez o toque pelo meio, ele invadiu a grande área, driblou 1, driblou 2, driblou 3, ele de novo, na trave! Bola viva dentro da grande área ainda, vem o time do Inter. Olha o chute direto e ela fica com o Bruno. Mas esse Zezinho Marivaldo, ele driblou 3 do Matonense, invadiu a grande área, chutou uma vez, foi defendido, na segunda vez mandou para a trave. Olha, impressionante. Olha, Evandro, eu discordo de você, driblou 4. Driblou 4? Foi 4 que ele conseguiu passar ali e quase fez o gol, chutou na trave ainda. Bom jogador o Zezinho. Rapaz, a Matonense tem que abrir os olhos aí. Driblou 4 jogadores e invadiu a grande área. Zezinho não, mamãe. Zezinho não. E vem o time da Matonense, vai no toque de bola, trabalha a bola pelo meio. Agora com o jogador Leonardo, ele preferiu recuar com o Santos. Recuo para Felipe Davi. Ele fez a invertida lá do outro lado, do lado direito. Muito alto, ela saiu pela linha lateral. É lateral, meia lateral para o time da Internacional. Arremesso lateral. Nesse momento, Marivaldo. O Marivaldo está aqui. O que está acontecendo, Marivaldo? Hoje tá difícil, viu? As imagens nossas aqui tá meio que desequilibradas aqui. Precisa ver aí o que tá acontecendo. A torcida faz a festa. Um para o time do Internacional. Quase chegou no segundo gol. Olha o time da Matonense. Vai tocando a bola no campo de defesa. O toque de bola para Santos. Ele tocou. O time da Matonense... tá brincando dentro do campo de defesa. Fica tocando a bola ali. Eles não estão conseguindo sair, Marivaldo. Do campo de defesa. Sim, Evandro. É o que dá a impressão mesmo. O time da Matonense não consegue sair do campo de defesa. Fica tocando a bola ali. Perde ali, no máximo na intermediária. E o Internacional vem pra cima. Não pode tocar a bola desse jeito não. Agora sim, a Matonense vem recuperando. Na saída de bola. Ela saiu pela linha lateral, arremesso lateral para o time da Matonense. Também o árbitro mandou, deu um chega para lá no Gandula, porque o Gandula tá morrendo ali, viu? Na hora de devolver a bola ali, teve que andar quase 1 quilômetro para pegar o jogador da Matonense. Vamos lá, vamos trabalhar direitinho aí. O time do Inter vinha tocando a bola na dividida. Melhor para o time da Matonense no campo de defesa da Matonense. Olha o 10 chegando na dividida. Fez o giro o jogador Caio César. E agora a falta em cima dele. Falta no meio de campo, já trabalhado, já foi tocado. Vem o time da Matonense. Na hora de tocar, tocou errado de novo. E na saída de bola, antes foi lá o Felipe Davi, conseguiu consertar. Vem o time da Matonense agora, vai tentar na velocidade. Olha o 7, o Leonardo. Fez o toque pro jogador número 6, o Matheus Rocha. No cruzamento, ele cruzou, a bola fez muito forte, passou por todo mundo. Na dividida, ela fica com o time do Internacional, com o Zezinho. Olha o Zezinho. Travou a bola, prendeu. Conseguiu sair, saiu bem. Vem o time do time do Internacional. Olha o Zezinho de novo. Ele vai invadir a grande área. Invadiu a grande área. Tentou o drible. Antes foi lá Felipe Davi. Manda essa bola pela linha de fundo. É escanteio para o time do Internacional. Mas é ousado esse Zezinho, Marivaldo. Joga bem, Evandro. Ele tem um jingo de corpo. Olha o drible que ele tinha dado ali aquela hora. Joga bem o Zezinho. Zezinho sim, mamãe. Tem escanteio para o time do Internacional. 1-0 para o time do Internacional. Autorizou o árbitro.
Vem bola para dentro da grande área da Matonense. No toque, sai a zaga para afastar o perigo. É outro escanteio. Saiu ali cabeceando, mandou pela linha de fundo o jogador número 9, o Diego. Agora sim, cobrou, mas foi no toque. Vem o time do Inter. Na hora de tocar, tocou errado. Ela sobra ali na dividida, escorou de cabeça. Tem jogador do Inter caído. O árbitro deu falta em cima do jogador do Inter. Tá levantando o jogador, olha só no replay. Parece que deu um toquinho ali por trás, né, Marivão? É, reclamou bastante o jogador da Matonense, dizendo que não fez nada, Evandro. Arremesso lateral cobrado, a bola não saiu, agora sim saiu. Tiro de meta pro time da Matonense. E canal Ureco, o canal do povo futebol também aqui. Ceará Calçados. Os melhores calçados masculinos, femininos e infanto-juvenil você encontra em Ceará Calçados. Calçando a moda com estilo. Não perca tempo. Faça suas compras no Supermercado São Paulo. A esquina da economia, bem pertinho de você. Olha só o Matonense chegando no chute direto. Pegou meio que um voleio ali, Marival, do jogador número 9, o Diego, mas... Perdeu o gol, Evandro. Perdeu o gol. Perdeu o gol, na cara do gol. A gente tava faturando aqui, ó, mas na cara do gol, cruzamento, posição legal, era só fazer. Era só ele fazer. Ele e o goleiro, mano. E mais ninguém. Olha aí no replay, o replay que em casa depois você vai ver. Mas perdeu o gol. Perde o gol o time da Matonense, mas tá acordando. É bom que tá começando a acordar, né, Marival? Chegou com muito perigo, Evandro. Mas só que assim, tinha que ter feito esse gol, porque não tinha mais gol. Não tinha nem goleiro, na verdade. Era só chutar e fazer o gol, né? É. E ele não conseguiu chutar. Então, realmente. E agora o juiz deu uma reversão ali. Tá bravo o juiz, hein? Sim. Os jogadores do Internacional estão andando 5 km pra poder cobrar. E como demorou muito, o juiz deu a reversão. Deu a reversão, exatamente. É assim, o Inter, 32 minutos para 33 agora, é muito pouco tempo para o Inter já começar a fazer cera, né? O Inter que está jogando muito bem até agora, não está na hora de fazer cera, não. E toma uma bronca do árbitro agora. O jogador número 8 do Inter. Foi lá todo bravinho. O árbitro tinha dado falta. E a falta pro time da Matonense já cobrada. Vem o time da Matonense. Vai cegando agora, vai acordando o time da Matonense. Olha só a invertida de bola. Chega ali o jogador número 10, Wesley. Já perdeu a bola. Acabou perdendo. A bola sobra pro time do Internacional. Tem o Felipe Davi, tem o Santos pra cima dele. É Santos e o jogador do Inter. Santos aperta. Vai pra cima. E dá um bico na bola pela linha lateral. Santos, que a gente conhece um pouco do futebol do Santos, né, do Matheus Santos. Joga. Sim. Muito esse menino, hein? Desde o ano passado que o Santos fez o Sub-20, né, Evandro? Sub-20. A gente acompanhou todos os jogos praticamente da Matonense no Sub-20. Mandou essa bola pra dentro da grande área. Sai a zaga ali pra afastar o perigo. A bola vai viajando. Viaja, passa por todo mundo, mas o árbitro havia pegado uma falta. Já cobrada pelo time da Matonense. A bola viajou na escora de cabeça. Manda essa a bola pela linha lateral. Arremesso lateral para o time da Matonense. A torcida vai fazendo a sua festa, o seu papel aqui no estádio Sócrates Stamato. Foi feita a cobrança e agora a reversão agora para o time do Inter. Agora para o time do Inter. E chamou atenção ali. Do Gandula. Não, não é Gandula, não. Ali é alguém da comissão técnica ali. Sim, chegou lá e deu um tranco no alguém da comissão técnica do Inter. Se não for o técnico. Olha só. Não conheço o técnico. Eu também não. E vem o time da Matonense. Na saída de bola, lateral pro time da Matonense. Quem saiu é o Matheus Rocha. O time da Matonense vem chegando. No toque de bola, tentou o domínio. E a bola saiu já pela linha lateral, arremesso lateral para o time do Inter. Canal Eureka, o canal do povo, campeonato paulista, segunda divisão também aqui. Geninho Materiais para Construção,
do básico ao acabamento. Telefone 16-3256-1470 em Santa Ernestina. Drogaria Santo Antônio é Multidrogas. Telefone 16-3252-4967 em Taquaritinga. Olha o time da Matonense, mas o Bandeira já vinha ticado o bracinho e deu um impedimento pro time da Matonense. Quem tá cu? Quem tá cu? Cu nós, Marivaldo. Ah, mas tem gente, hein? Rapaz, não vai dar pra falar todo mundo. Fala não. Por cima, mais ou menos. Jorge Rodrigues, a Slaine, Karina Abrantes, Ellen Alencar, Jussara Rodrigues, Bárbara Valdiza, Jussara, Laiana, Karine, João Bosco, Beatriz, Fernanda, Bárbara Sônia, Laiana, Ellen Alencar, Canal Eureka, oh, esse é nós. Eliane Santos. É muita gente que tá com o Marivaldo, com nós. Olha só o time do Inter chegando. Fez o recuo, olha o time do Inter no cruzamento pra dentro da grande área. O árbitro deu posição legal. Não, ele já tinha esticado. Esticado o bracinho, Marivaldo. Parece que tem um porquinho no meio desse. Esticado o bracinho seu. Arremessou. Tiro de meta pro time. Aliás, cobrança do impedimento do time da Matonense. São as emoções do Campeonato Paulista, segunda divisão. Estamos falando diretamente do estádio Sócrates Estamato, na cidade do Bebedouro. O time da Matonense fez o cruzamento para dentro da grande área, mas ninguém, ela saiu pela linha de fundo, tiro de meta para o time do Internacional. Lembrando bem que o time do Inter, ele acabou empatando o primeiro jogo, já estreou, até porque hoje é o primeiro jogo jogo de estreia aí do time da Matonense. Então estão aí tentando aí organizar os meninos aí, tá certo? Então tá um pouco naquela dificuldade ainda, mas é o primeiro jogo de estreia. E a Matonense deu uma acordada, Marivaldo. Agora o time do Inter tá tendo um pouquinho de problema agora com essa acordada da Matonense. É, exatamente. A Matonense agora parece que tá um pouco melhor, Evandro. Já chegou várias vezes, perdeu um gol na cara do gol ali, que na minha opinião deveria ter feito. Acho que até nós dois faríamos. Eu não falo nada disso, que nós já passou por essa experiência, né, Marivaldo? É melhor ficar quietinho, né? Tá certo, a bola sobra com o goleiro Bruno do time do Matonense nesse momento. Então o time do Inter tem um pontinho somado. E o time da Matonense, o jogo estreia. É sempre difícil na casa do adversário. Falta pro time da Matonense. E é uma falta boa dali, Marivaldo, pra mandar essa bola pra dentro da grande área. Ô Evandro, você falou, né, o time do Inter tem um pontinho somado. Neste momento o Inter tem 4 pontos. Sim, 4 pontos. Tá ainda 4 pontos com essa vitória, né? Se confirmar, é claro. Tem a Matonense, vai fazer lançamento pra dentro da grande área. Na verdade, ele é uma posição pra bater direto, né, Marivaldo? Sim. Não, eu acho que não, Evandro. Vai lançar, né? Ali é mais pra lançamento mesmo. Se fosse frontal, até daria. Eu acho que ele... Sei lá, porque ele colocou barreira ali, Mário. Ah, mas barreira sempre tem. Faz parte vai da vida. Vai pra cobrança de falta ao time da Matonense. 1-0 o Inter. Autorizou o árbitro. Vai mandar essa bola pra dentro da grande área. Dá um bico, bateu direto. E foi bonito ali o goleiro. O Bruno chegou. Mas ela foi, tinha alvo ali, Marivaldo. Ele resolveu bater direto, mas como eu disse, é muito difícil dali bater direto, Evandro. Muito difícil mesmo. Olha aí, no repeteco, a bola acabou ficando fácil pro goleiro. Você lembra do narrador do RB, né? Você lembra? Então é melhor ficar quieto. Olha só, vê o time da Matonense agora aqui pelo lado esquerdo. Vem o jogador Leonardo, ele fez a finta, invadiu a grande área, ele. A bola sai, mas o árbitro deu o tiro de meta. Acabou resvalando nele antes de sair. Mas chegou mais uma vez com perigo. Eu tô gostando, Marivaldo. O time da Matonense acordou pro jogo. Exatamente. O time da Matonense chegou várias vezes agora. Tá bem melhor do que quando começou. Não se sente mais um time acuado como tava no começo. Nem passava do meio de campo, né? Agora não. Agora o Matonense tá chegando. Já chegou várias vezes com perigo aí.
Tá certo. Pessoal da família do Matheus Rocha, todos os familiares dos jogadores aqui. Agora tem falta e vai sair o primeiro cartão. Não. O juiz só colocou a mão no peitinho só, mas não vai sair cartão, Marival. Falta em cima do jogador que se levantou ali, o jogador Leonardo. Já foi feita a cobrança, invadiu a grande área, dominou, veio o time da Matonense no chute direto na trave! Que pancada na trave! E agora vem o time do Internacional, do Inter, vem no contra-ataque, tem que segurar, vai pra cima dele o time da Matonense, foi por baixo, rasga por baixo, manda essa bola, o Santos, o zagueirão Santos manda essa bola pela lateral. Mas que pancada, Marivaldo! E foi bonita essa pancada, Evandro. Depois eu mostro o replay, tá chegando aí a... Olha o time do Inter chegando, invadiu a grande área, quase. Sai ali, dá um bico na bola. E agora, sai ali o time da Matonense, na sobra de bola com o Inter aqui do lado direito, vem o Zezinho. Ele tentou ali, fez o corte, fez o cruzamento baixo, ela sai ali, sai a zaga do time da Matonense pra mandar essa bola pela linha lateral. Agora vem aí o time do Inter. Vai pro arremesso lateral o jogador Natan. E o chute foi bonito, Evan. Dominou de perna direita. Posição legal, bateu, o goleiro só ficou olhando. É. Bola pra dentro da grande área do Matonense. Saiu o Zezinho. E agora o árbitro já vinha pegado uma falta. Foi uma pancada, até porque também tava, já não tinha como cruzar o Marivaldo, porque a bola já estava escapando dele já. Sim, ele bateu bem, uma bola cruzada alta, né? E ela pegou na trave, o goleiro só olhou. Quando nesse momento o canal Orec informa o tempo e o placar do jogo. Inter, Matonense, zero. Passados mais, olha o time da Matonense chegando, ele caiu sozinho, o árbitro deu falta e cartão amarelo. Eu acho que, bom, apesar que na hora, vamos ver aqui, ele foi catando o cavaco, né, Marivaldo? Vamos ver se ele foi tocado mesmo, o jogador do time do Inter. Não, foi sim, foi falta. Eu não achei que fosse pra amarelo. É, também achei não. Que foi falta, achei sim. Mas também não achei que foi falta pra cartão amarelo, Evandro. Rasgou um pedaço da camisa o juiz e deu amarelo pro time da Matonense. Quem tomou amarelo? Eu acho que foi o Caio César. Se eu não tiver enganado com os meus próprios enganos. Vem o time do Inter agora. Giovani vai pra bola. Giovani deixou. Deixa pro jogador número 10 sair, bater direto. Sai o Bruno! Como um gato! Foi lá, Marivaldo, e fica com a bola. Mas o árbitro já vinha pegado uma falta ali dentro da grande área. Rapaz, o Bruno. Que defesa, hein, Marivaldo? Sim, a defesa foi bonita, o árbitro pegou impedimento, na verdade. E olha só o time do Inter, conseguiu sair, invadiu a grande área, o Inter de novo tem a chance do segundo gol. Sai o Bruno de novo e faz um espetáculo, top defesa o time da Matonense, o goleiro da Matonense. Pelo amor do tapa na cara, mais uma vez, trabalha muito esse goleiro Bruno. Goleiro corajoso, Marivaldo Alcântara. Perdida de bola no meio, Evandro, o goleiro se joga na bola, perdeu o gol, o time do Internacional. Perde o gol feito praticamente, porque era só tocar pra dentro do gol, o goleiro cresceu na frente dele, se tornou um monstro na frente dele e pegou essa bola. Vem a cobrança de escanteio pro time do Inter, autorizou o árbitro, a bola viaja, quem sai o Bruno de novo. Mas que goleiraço esse Bruno, rapaz. Dá um bico na bola pra tentar fazer a ligação. No toque de bola, tem que afastar o perigo dali. Manda essa bola pela linha lateral, tipo da Batonense. Vai pro arremesso. Vai pro arremesso, Caio César. Que defesa, espetáculo top. Oi, Evandro, vamos avisar o pessoal aí, né? Que chegamos aos 45 minutos, já acaba. Eu vou fazer um compacto rapidinho aqui, ó. Sim. Desse primeiro tempo, e no intervalo eu passo pra vocês. Aí vocês veem os melhores momentos já, antes de acabar o jogo mesmo. Tá certo. Canal Reco, canal do Povo, Futebol Campeonato Paulista, segunda divisão também aqui.
Luau Auto Posto. Quer abastecer, fazer a troca de óleo ou lavar o seu carro? Vai no Luau Auto Posto. Nesse você pode confiar. Paulinho Supermercado. Sempre trazendo grandes ofertas para você. A torcida continua fazendo a festa, tocando aqui. Tropa de Elite. Lembrou desse toquinho, Marival? Pra mim era P.O. Box. P.O. Box? Eu achei que era Tropa de Elite. Quando nesse momento ergue o braço o árbitro da partida e termina o primeiro tempo depois desse toque de falta, dessa cobrança de falta. 1 para o time do Internacional, 0 para o time da Matonense. Só que agora a história é outra. É um toma lá da cá nos últimos 10 minutos do primeiro tempo. A Matonense acordou, Marivaldo. Sim, a Matonense acordou, jogou muito melhor agora no final do segundo tempo, do primeiro tempo, perdão. Tava até merecendo um empate a Matonense, mas também deu umas bobeadas aí, quase que tomou o segundo gol, Evandro. Verdade seja dita, né? Verdade, se não é o Bruno, rapaz. Muito bem, daqui a pouquinho o Marivaldo Alcântara vai estar fazendo o compacto para tentar mandar para vocês verem os melhores momentos aí no canal aí do primeiro tempo, pelo menos do primeiro tempo. Vamos ver o que nós conseguimos aqui. É assim, Evandro, eu vou tentar fazer aqui, você vai enrolando aí, já nós vamos com um rápido intervalo. Bom, o time da Matonense, por enquanto, por enquanto o time do Inter vai estar com 4 pontos, mas ainda tem mais de 45 minutos ainda pela frente. A torcida está aqui fazendo a festa, estamos falando diretamente do estádio Sócrates Stamato. Vamos ver quem tá cu, nós aqui, vamos ver, gente. Deixa eu só colocar aqui certinho aqui para não colocar errado. Colocar certinho para não colocar errado, essa foi boa. Não tô conseguindo encontrar aqui. Não tô conseguindo encontrar, deixa eu ver. Agora sim. Há 6 minutos. O que está acontecendo, Evandro, que você não está conseguindo? Canal Oreca está fazendo uma transmissão ao vivo há 6 minutos, Maribor. 6 minutos? Sim. E o que tem? É isso mesmo? Tá certo? Tá correto que não tá errado? A transmissão está ao vivo o tempo todo. Eu estou assistindo, meu filho. Ah, então tá ok, então. Que tu está bravo aí. Bom. O time do Internacional vai vencendo por 1-0. Vai ficando com 4 pontos, pelo menos por enquanto. Tem o segundo tempo de jogo ainda. Vamos ver que os técnicos, tanto o técnico Marcos Campagnolo e também o João. Ah, mas então não é certo, é o Canal Oreca já lá... Ah, sim, nós estamos ao vivo na cidade de Matão com o Bruno, fazendo a filmagem do jogo lá também, Evandro, que é os amigos do Neto. Que é um baita jogador, goleador, chutador. Jogador não é mais, né? É um morto agora, o Neto, né? Na verdade, né? Mas tudo fala bem. Assim do Neto, coitado. Bom, ô Evandro, eu pedi pro sim encher linguiça e deixar eu fazer o vídeo. Tá, você certo, não tá deixando. Vai fazer. Bom. Então é isso que eu tô tentando ver aí, é lá. O pessoal da Matonense lá. Tá certo? Bom, o time do Inter vai vencendo por 1-0. Vai, por enquanto, está com 4 pontos. O time da Matonense, jogo de estreia, acordou nesses últimos 10 minutinhos do primeiro tempo, já com bola na trave. O goleiro também da Matonense trabalhou demais, fez aí 3 grandes defesaças incríveis aí, o Bruno, e show de bola, viu? Nós vamos pro intervalo, Evandro. A gente volta já. São 2 minutinhos apenas. Tá certo. E nós vamos com o compacto do jogo. Eu não tava aguentando mais encher linguiça, até porque não tem linguiça aqui, né, mano? Então tá bom, vamos pro intervalo. Canal Oreca, o canal do povo, Campeonato Paulista, segunda divisão também aqui. Já nós voltamos.
Futebol 2019 no canal Eureka. Oferecimento Supermercado São Paulo, Multidrogas Farmácia Central, Auto Posto Santa Ernestina, Cláudia Modas, Drogaria Santo Antônio, Paulinho Supermercado, Verô Confecções, Geninho Materiais para Construção, Autopeças e Mecânica Fresarim, Luau Auto Posto, Centro de Formação de Condutores e Despachante RAC, AOP Engenharia e Supermercado Cobal. Canal Eureka, o canal do povo, futebol também é aqui. Está preocupado com os constantes aumentos na sua conta de energia? Não se preocupe, porque a AOP Engenharia tem a solução. Seja autossustentável e produza sua própria energia elétrica através da energia solar fotovoltaica. Veja como funciona. Os painéis recebem a energia do sol e transformam em eletricidade. Boa parte é consumida dentro de casa. A energia que sobra vai para a linha que passa no poste da rua. O relógio marca o que sai. Sem o sol, o ritmo é invertido e a casa recebe a energia da rua. O relógio então marca a entrada. Na conta de energia vem o resultado. Ou são descontados os quilowatts gerados, ou se gerou mais do que gastou, fica com o crédito. Sua conta terá redução garantida de até 90% já na primeira fatura, após a instalação do sistema. O retorno médio do investimento é de 15 a 25% ao ano. Solicite a visita e faça um orçamento com os nossos representantes da AOP Engenharia. Estamos ao vivo. Vamos lá, estamos ao vivo, Evandro. Muito bem, voltamos mais uma vez ao vivo. E agora, para passar aqueles melhores momentos, Marivaldo, pelo menos um compacto daí do primeiro tempo para o pessoal. É isso ou é desilso, Marivaldo? É isso. Vamos tomando passar, Wilson, então. Vamos passar já agora, só se for agora. Vamos ver se consegue, né? Se conseguir, Marivaldo, você realmente é o cara. Aí está, Evandro, os melhores momentos aí, começando com o time da Matonense, agredindo ali, chegando, ó, errou o chute e depois ali isolou a bola. Sim. Deveria ter um pouquinho mais de calma. Esse é o gol, ó. Foi a roubada de bola ali, e aí passou por todo mundo na zaga também, mas foi um lateral mal batido ali, na verdade. É um recuo de bola mal batido, na verdade. Sim. E aí vem de novo o time do... Do Inter, o goleiro Brunão fazendo aquela defesaça. O Bruno começou a trabalhar demais aí. Olha só, o Internacional de novo. Você pode ver que o Inter... Ó, é aí que eu falei que ele passou quatro, Zezinho. E esse chute, a bola pega na trave. Passou, mandou, o goleiro defendeu, foi lá e chutou de novo. Isso, aí é a hora que a Matonense deu o troco aqui, ó. Né? Olha só, a bela matada, o chute. O goleiro só ficou olhando, torcendo pra ela não entrar e deu certo. É a torcida dele. Internacional de novo, o juiz já deu impedimento nesse lance aí, mas olha só como foi bem a presença do goleiro. Goleiraço, Bruno. E o árbitro já tinha pegado uma falta em cima. É, e essa é a roubada de bola, olha só, o toque, posição legal. Na cara do gol, o Bruno cresceu em cima dele de novo e fez a ótima defesa aí. Sensacional, top. Bom, Marivaldo, esse é um pouco pra vocês aí dos melhores momentos aí do primeiro tempo. Eu tenho uma raiva que toda hora que eu vou descer minha pata aqui, rapaz, eu resvala no fio, quer dizer. E aí aquele tranco no estúdio, né? Mas, Marivaldo, eu vou falar uma coisa pra você, Marivaldo. Fala lá. Meu, eu tenho duas palavras pra... Cara, você é sensacional. Tenho duas palavras pra você, Marivaldo. Pra mim? É. Qual? Parabéns. Porque... Ai, que susto. Pensei que ia ficar só no para. Porque eu vou falar a verdade, cara. Você é um crânio mesmo, cara. Pra poder fazer todas essas coisas, correr atrás, fazer edição. Você mexe no estúdio sozinho aqui com um monte
de programa, esse tipo de coisa. Cara, sensacional. É a mente brilhante de Santa Ernestina. É hoje, o Marivaldo Alcântara. Hoje ainda está um pouco mais complicado, porque como está perdida a transmissão, a gente não pode fazer ao vivo, né? Então eu tenho que usar dois softwares. Um para mandar só o áudio para o pessoal que está em casa, e um outro para gravar, para depois a gente poder colocar esse compacto. Sim. Né? Quando eu terminar o jogo. Mas nós vamos fazendo, senão a gente vai se acostumando. Devagarzinho a gente vai fazendo. A gente pega as manhas, né, Evandro? Nós não pegamos. A gente consegue. Quem tá cu? Dá uma lida aí. Mais muito bem, vamos lá então. Quem tá com nós, vamos ver aqui. Aonde você vai mandando aqui o nome da sua cidade? Vamos lá, Beto Kawasaki, semana que vem, Luiz Felipe de Raça estará de volta. É isso aí, tá faltando Luiz Felipe. Enquanto o Marivaldo vai batendo no nosso comentarista, eu vou falando aqui. Agora a história é outra, Pepe vai entrar, Eva, Laiana de Oliveira, segundo tempo vai dar Matonense. Deixa eu ver aqui no meu smartphone, vagabundo, porque eu paguei 30 conto nesse smartphone, por isso que não funciona. Bárbara Santos, vamos virar, tá aí. Karina Brantes, bora Matonense. Então, vamos lá, quanto tá o jogo? 1-0 foi falando aqui, tal. Jussara Rodrigues, vamos pra cima, Laiane de Oliveira. Arthur Bocini Gonçalves, pergunta quanto está, tá 1-0 pro time do Inter de Limeira. Perdão, o Inter de Bebedouro. Laiana de Oliveira tem que respeitar. Bárbara Santos, bola goleiro. Tem que respeitar esse goleiro. Tem que respeitar sim esse goleiro aí. Eu, falar a verdade, viu? Sensacional, top. Pelo menos agora trabalhou demais o goleiro Bruno. Isso é verdade. Tem que respeitar o Brunão, porque o Brunão virou gigante. Cresceu pra cima aí dos jogadores do Inter aí. E olha, se não é ele, pelo menos os dois gols que ele tirou ali praticamente seria aí do time do Inter, tá certo? Kelly Neves, Jussana Rodrigues, bom, é isso aí pessoal. Vai começar o segundo tempo de jogo, as duas equipes já estão subindo. Já estão subindo pra... Quer dizer, subindo, não, saindo do vestiário pro campo. Karina Brantz... Brasília e sua torcida matonense. Um grande abraço para Brasília. Manda uma força pro Rocha. Tamo aí, vambora. Isso aí está passando. Para cima deles, Rocha, Caio César, Pepe, Caio, Matheus Rocha, força meninos. Natália Martini, quanto está o bando? Vocês têm essa informação? Olha, no momento estamos aguardando também a informação do pessoal lá do Bandeirante, mas por enquanto não temos não. Bom, vocês estão vendo aí, vai mostrar os jogadores antes de começar a partida. Dá pra vocês ver, eu já matar saudade dos jogadores, vocês da família, dá pra matar saudade. Vocês, esposas, noivas, né, que tem muita namorada também, né, desses jogadores mal acabados, que eu tô brincando, viu? Tem as namoradas dos jogadores, tem as mulheres, né, tem as noivas, tem as ficantes, tem as amantes. Eu já tô complicando já a vida dos meninos aí, viu? Eu tô brincando. Daqui a pouquinho eles vão subir aí pra vocês ver, visualizar os jogadores. Por enquanto, somente a equipe do Inter de Bebedouro já está em campo. Cheguei, Evandro, já estou aqui. Jussara, Santa Maria, Distrito Federal, toda como você, com você, Matheus Rocha. Pediu pra mostrar os jogadores da Matonense. Tamires, estamos na torcida. Aqui é o W10, o Wesley, camisa número 10 do Matonense, é isso aí. É isso aí, gente, daqui a pouquinho o segundo tempo. O árbitro tá... Por que o time da Matonense... O time do Inter já voltou, o time da Matonense ainda não voltou, ninguém árbitro... ainda, Evandro. E o árbitro tá tentando descobrir o que aconteceu ali. Então o árbitro já vai dar uma checadinha lá pra ver o que foi que aconteceu. Ainda o time da Matonense não voltou. Nós não temos hoje, pedir desculpa para vocês, nós não temos hoje o nosso repórter de campo, os nossos repórteres de campo. Até porque
foi mudado muita coisa no jogo, então aquela correria, com, devido aos trabalhos também, não temos o nosso repórter de campo, senão traria essa informação para nós, né, Marivaldo? É, exatamente. Muito bem, o time da Matonense vem voltando, Marivaldo. Vem chegando lá. Ô, Ivan, faz muita falta, né? Faz muita falta um repórter lá dentro, sim, é claro, a gente sabe disso daí. Mas, no próximo jogo, amanhã, Evandro, terá sub-15 e sub-17 amanhã. E aí nós estaremos com a nossa equipe completa, hein? Aí vamos fazer com um pouco pior do que hoje. Sub-15 e 17 também nós podemos filmar aí já, ou não, Maribaldo? Olha, eu creio que sim, porque é aberto, né? Não tem... Não tem ingresso, no ingresso não, não mostra os jogadores da Matonense aí, cameraman. Pessoal pedindo pra mostrar o jogador da Matonense. Vamos da ver Matonense. Aí, vamos ver os Matonenses chegando. Olha aí, Evandro. Você que conhece todos eles? Sim. Aí? Esse aí, quem tá subindo agora é um jogador, o outro também. O que chegou na bola ali no meio de campo é o outro jogador. Nossa, brincando. Mas você conhece muito bem. Conhe- tenho conhecimento de todos eles, né, Maria? Tô vendo. É o 7, Leonardo. Temos ali o número 8, o Leno. Temos o 9, o Diego. Parece que vai voltar com os mesmos jogadores, viu, Maria? O Carlos Augusto. Tá ali o número... Não, agora tem, no- tem jogador novo. Tem o número 16. Igor dos Santos. Teve substituição. Não sabemos quem que saiu, mas o Igor dos Santos, 16, está em jogo. Tem o time do Inter chegando, da Matonense chegando. Conseguiu sair. O árbitro já vinha pegado uma falta. Começou o segundo tempo de jogo, vamos que vamos. Arremesso lateral para o time do Inter, já foi cobrado. Escora de cabeça o time do Inter. Time da Matonense na recuperação. Olha o toque de bola, teve que se virar, a bola viajando pelos ares. Na recuperação do time da Matonense, deu um bicudo de qualquer jeito ali. O Giovani. Arremesso lateral para o Matonense, já foi cobrado. Vem o time da Matonense, vai no toque de bola. Tenta sair, tem dois em cima dele. E agora, acabou perdendo. Lateral para o time da Matonense. O time da Matonense vai apertando esses primeiros minutos do segundo tempo. Já foi feita a cobrança, bola dentro da grande área, vem o time da Matonense, saiu um pezinho alto ali, mas o árbitro mandou seguir no bate-rebate. Até o juiz tomou uma bolada na cara, meu! O juiz tomou uma pancada na cara ali e ainda quase favoreceu o time do Inter, viu? Arremesso lateral cobrado. Mais um arremesso para o time do Inter. Um para o time do Inter de Bebedouro. Zero para o time do Matonense. Arremesso lateral cobrado. Saiu a zaga do time da Matonense. Que não pode é brincar nesse lugar aí. E agora a bola saiu pela linha de fundo. É tiro de meta. Deu escanteio. Não, foi tiro de meta. Escanteio. E o jogador da Matonense reclamou que foi tocado ali por trás. Sim, né? Ele foi deu um toque, um tranco ali. Realmente a bola pegou, mas deu escanteio pro time do Inter. Não, Marivaldo. Pegou uma falta. Agora sim. Voltou ali, pegou uma falta. Aquela hora que ele deu toque na bola, foi empurrado. Falta pro time da Matonense. São as emoções do Campeonato Paulista, segunda divisão, e você confere aqui no canal Eureka, o canal do povo. Eu acho que o VAR avisou ele. É o VAR. Vargabundo. Vai dar toque de bola ao time da Matonense. Acabou perdendo, é isso que é o perigo, é isso que não pode acontecer. Não pode vacilar dessa maneira. Vê o time do Inter. O time do Inter vem pelo lado direito. Tenta, conseguiu sair no cruzamento para dentro da grande área. Passa por todo mundo. Saiu bem o jogador do time do Inter. Fez a finta ali, Evandro. Muito bem. E olha só o time da Matonense. Conseguiu passar. Pode ser a boa oportunidade. Foi antes lá o Zezinho para afastar o perigo. Mas deu uma arrancada numa quinta ali, Marivaldo. E afastou o perigo. Bola já cobrada. Arremesso lateral. Vem o time da Matonense. No toque para Natan. Carlos Augusto, o cruzamento e ela fica com o goleiro Bruno do
Inter de Bebedouro. Canal Eco, canal do povo. É futebol, campeonato paulista, segunda divisão também aqui. Centro de Formação de Condutores e Despachante RAC, em Santa Ernestina, Rua 21 de Março, número 311. AOP Engenharia, execução de instalação elétrica, montagem de painéis elétricos e refrigeração, instalação de câmeras de segurança, entre outros. Rua Emílio Menon, 184, no Jardim Laranjeiras, em Taquaritinga. Tiro de meta para o time da Matonense, a torcida vai fazendo a festa, vai fazendo o seu batuque. Entrou o número 16, o Igor dos Santos, para o time da Matonense. Por enquanto, acredito que está todos os jogadores do Inter de Bebedouro, está tudo ok. Vai para cobrar esse tiro de meta o time da Matonense. O goleiro Bruno já cobrou. Passou por todo mundo na dividida. O árbitro deu posição legal. Se não sair, tá valendo. E não saiu. Vem o time da Matonense. Vai, tentou sair na finta. Na hora de tocar, tocou muito fraco. Mesmo assim, recuperação do time da Matonense. Vem pelo meio. Olha só pra dentro da grande área. Se chegar, conseguiu ali o domínio. O número 10, o Wesley. Tá valendo, mas o árbitro pegou uma falta. Não tá valendo. O time da Matonense vem chegando aí. Nesse no segundo tempo, tá começando a vir com tudo o time da Matonense. Voltou muito melhor, acordou o time da Matonense, Evandro. Vem o time do Inter, vai tocando a bola no campo de defesa. Tá mais acordado o time da Matonense agora. Parece que se entrosaram. Vamos ver se acompanha. Olha o time da Matonense, não pode brincar aí, tem que dar um bico na bola. A bola sobra pro Carlos Augusto. Teve que se virar, manda essa bola pelo meio. Sobra de bola pro jogador número 8, Leno. Dá um bico na bola, tentou fazer a ligação com o Diego, não conseguiu. A bola viaja, vai no toque de bola, mas o árbitro já havia pegado uma falta. Canal Eco, canal do povo, campeonato paulista também aqui. Evandro, volta aí que deu um pepininho aqui, um pequeno, pequeno problema. Daqui a pouco nós voltamos no break. E vem o time da Matonense. Caio César. Ele inverteu lá do outro lado, no lado esquerdo. Conseguiu sair. Foi pra cima dele, conseguiu no toque Leonardo. Tenta sair da Leonardo. E a lateral pro time do Inter de Bebedouro. Agora já deu certo. Na hora que você quiser fazer, chamar a propaganda, fica à vontade. Beleza, okay? Vem o time da Matonense. Olha que toque, se conseguir passar, teve que se virar de qualquer jeito. Dá um tapa na bola para ela sair pela linha lateral. Arremesso pro time da Matonense. Já foi cobrado. E vem o time da Matonense no toque de bola. Vai trabalhando. Olha só que lançamento. Se passar, vem para cima ali o número 2, o Natan. Aliás, o Carlos Augusto. É, ele conseguiu sair. Tem dois em cima dele. Mesmo assim, na hora de cruzar. Ele cruzou fraco porque foi travado na hora. Recuperação do time da Matonense. O toque para Caio César. Vem trabalhando a Matonense pelo meio. Olha só, vai invadir a grande área. Deixou de calcanhar. Não pode brincar nesse momento. Igor Santos apareceu para dar, para fazer assistência. Mas é arremesso lateral para o Inter. E pegou o jogador do Inter ali. E tem cartão. Arrancou um pedaço da camisa o juiz para dar cartão amarelo pro time, pro jogador da Matonense. Nossa, Evandro, olha, eu vou te falar, viu? Ficou barato, Evandro, o amarelo. Cartão amarelo pro Carlos Augusto da Matonense. Ficou barato o cartão amarelo, de graça, Evandro. Né? Não precisaria disso, né? Do jeito que ele entrou ali, ele levantou, deu uma voadora no ar e entrou com os dois pés. É, não precisava disso. Não. Ali atrás, não. Olha só o lançamento para dentro, no meio do time do Inter. Acabou interceptando o time da Matonense. Olha o toque pelo meio. Tentou trabalhar, mas antes apareceu. Tem três da Matonense em cima. Conseguiu recuperação. Tá jogando a Matonense agora e muito. No toque de bola, se conseguir sair, mas na hora H foi interceptado. Recuperação do time da Matonense. Teve que se virar, dar um bico na bola. A bola viaja. Olha só o toque. Tenta a saída. Tem que se virar o Internacional. O time da Matonense vem apertando nesse segundo tempo.
escora de cabeça, na saída de bola, bola com Wesley, tentou o toque, vem a Matonense, Carlos Augusto, vai tocando a bola o time da Matonense no campo de ataque, agora sim, mas a bola saiu, o árbitro mandou seguir. Vem na velocidade, olha o toque para Zezinho, conseguiu deixar na cara do gol, vem o time do Inter, na chegada! Gol! Caio pro Inter de Bebedouro! Marivaldo no contra-ataque, a Matonense não voltou e soube aproveitar o time do Inter de Bebedouro. Exatamente, foi o que definiu bem, Evandro. No contra-ataque, a Matonense só apertava, olha aí agora, o contra-ataque, posição legal do jogador, tocou na frente, olha, tem um, dois, três, quatro da Matonense e dois do Inter. Mesmo assim, chegaram na bola e fizeram o gol. Falha de novo da Matonense, mais uma vez a desatenção, afobação, talvez diria eu, né? Afobação, e aí acaba tomando o segundo gol. E tava jogando muito a Matonense. Tá jogando bem, até agora só a Matonense praticamente jogou no segundo tempo, mas no contra-ataque o Inter foi muito inteligente. Esperou a Matonense e teve um contra-ataque ali que foi mortal. Tava jogando demais a Matonense, vem a Matonense, olha o Wesley, lá pelo lado direito. E a bola bateu no jogador do Inter, sai pela linha, é escanteio. E agora o árbitro chama atenção agora dos dois jogadores. É, o árbitro deu tiro de meta, mas eu vi escanteio, mas tudo bem. Jogo que segue, vem o time do Inter. O retorno para Bruno, recuo. Quase acabou vacilando ali, acabou, quase perdeu. Vem o time da Matonense, no toque de bola. Matonense vai ter que apertar agora, vai correr atrás do prejuízo. E agora deu uma desentendida, os dois jogadores ali. O Wesley e o jogador número 8 do time do Inter. Teve uma bateção de boquinha ali, mas tudo normal, voltou normal, vê o time da Matonense. Tentou a inversão. Teve que se virar o Inter, a zaga manda essa bola pela linha lateral, arremesso lateral pro time da Matonense. O toque de bola para Leonardo. Lateral pro time da Matonense. O time da Matonense aperta agora. Tem que correr atrás do prejuízo. Tava jogando muito a Matonense. Tava vindo para cima. Tava tendo oportunidade. Saída de bola. E olha só. Vem o time do Internacional. Recuperação do time da Matonense. Teve que recuar aqui pro Santos. Olha o Santos. Todo o time do Internacional tá recuado, Marivaldo. Exatamente assim que eles fizeram o gol. Os 11 jogadores no campo de defesa, num contra-ataque, foram mais rápido que a Matonense, que também estavam todos no campo de ataque, né? Então não voltou ali a Matonense. E olha só, e tem contra-ataque do time do Internacional com o Zezinho. Santos vai pra cima dele, na trava de bola, conseguiu fazer o corte. Vem o time do Internacional, tá valendo, não foi nada. Recuperação, e agora não pode acontecer isso aí, ó. Olha lá, não pode acontecer. Deu um pé alto ali o jogador número 5 da Matonense ali pra tentar mandar essa bola, quase pegou no jogador. Não pode acontecer isso aí, tem que... O árbitro tem que chamar a atenção ali dos dois jogadores. Os nervos à flor da pele aqui, Rômulo. Oi, Evandro, chamar a atenção de novo que houve novamente um contra-ataque. Enquanto o Inter estava no campo de defesa inteirinho. E olha o Inter, vem chegando. Vamos lá, vai lá. O cruzamento para dentro da grande área, passa por todo mundo, salva em cima da hora o time da Matonense. Conseguiu sair no corte, vem o time da Matonense. Olha o toque, fez o domínio na saída do Igor Santos. Dá um bico na bola para afastar o perigo. Vem o time da Matonense na recuperação. Na hora de tocar, tocou errado. E sobra de bola com o time do Inter. Caio fez o giro, conseguiu tocar para Zezinho do Inter. Saiu, não pode acontecer isso aí. O Zezinho saiu no drible, acabou se atrapalhando depois, perdeu a bola linha. Canal Oreca, Campeonato Paulista também aqui. Verô Confecções, o menor preço da cidade. Todo mundo conhece a loja de Verô Confecções.
Autoposto Santa Ernestina, o melhor combustível e a melhor loja de conveniência da cidade. Nesse momento falta para o time da Matonense. A Matonense acordou para o segundo tempo, não se intimidou com o segundo gol, tá vindo para cima, tá vindo com tudo, tô com força total. Evandro, vamos falando o tempo de jogo pro pessoal que está em casa, porque eu não consegui colocar o placar aqui na transmissão, infelizmente. Tá certo. Quando nesse momento o canal Rec informa o tempo e o placar do jogo. Inter 2, Matonense 0. Passados mais de 14 minutos do segundo tempo, 2 para o time do Inter, 0 para o time da Matonense, mas vem Matonense. Vai no toque de bola. Olha que toque de bola para o Carlos Augusto. Ela passou muito forte. Não conseguiu. São as emoções do Campeonato Paulista de Futebol, segunda divisão. E você confere aqui. Por enquanto vai vencendo. Vence nessa segunda rodada o time. Saiu agora a lateral para o time da Matonense. O time do Inter vai vencendo. Vai conquistando 4 pontos por enquanto. Mas tem jogo pela frente ainda. Olha o time da Matonense. Conseguiu sair ali. Tem o Carlos Augusto. Fez o toque por dentro. O Leonardo. Não, no toque por dentro pode ser uma boa oportunidade. Teve que se virar de qualquer maneira. Entrou o número 15, o Alan também. Por isso que é difícil ser repórter de campo, né, Marivaldo? Não dá pra saber quem entrou, quem saiu, não dá. É, quem saiu, né? Porque entrou 15 ou 16. Quem saiu? Não sei, ué. Só não falar o nome. Olha só a cobrança. Tentou o cruzamento para dentro da grande área do time da Matonense. Deu um bico na bola, a zaga do time do Inter. Tentou fazer o domínio, manda essa bola pela linha lateral. Lateral para o time do Inter de Bebedouro. Canal Eureco, canal do povo. Campeonato Paulista também aqui. Autopeças e mecânicas Prezarim. Veículos leves e pesados. Telefone 16-3256-7228. Economia hoje é prioridade e você só faz economia comprando no supermercado Cobal. Muito bem, vem o time do Inter, mas na saída ali falta para cima, falta para o time da Matonense. Falta para o time do Inter, na verdade, né? Apareceu e vem levantamento de bola na área da Matonense, Evandro, mas um lance perigoso aí que a Matonense vai ter que tirar de lá. É, tem bola pra dentro da grande área do time da Matonense. Vai pra cobrança de falta. É o número 8, o jogador Giovani. Ele dá um pico na bola, a bola sai com todo mundo sozinho! Tava impedido, o bandeira já tinha levantado. Mas foi dois jogadores ali sozinho ali do time do Inter dentro da grande área, perigoso ali, viu? Sim, e o jogador que cabeçou, ele cabeçou de costa. A bola pegou nas costas dele. Jogou que segue, vem o time da Matonense, tenta a saída de bola. Lateral, arremesso lateral pro time da Matonense. Vem apertando a Matonense de novo, tá bonito o jogo da Matonense, mas tem que correr atrás do prejuízo. Fez o toque, trabalha a bola pelo meio, time da Matonense. Santos apareceu. Apertou agora o Inter de Bebedouro. É Santos quem recebe. Jogador número 8, o Leno. Trabalha o Alan. Ele fez a inversão aqui do lado direito pro Carlos Augusto. Lateral pro time da Matonense. Já foi feita a cobrança. Quem pega é o Leno. Teve que recuar. O time da Matonense todo em campo de ataque. O time todo recuado, o time do Inter. Vem ali no toque de bola. Agora trabalha pelo lado esquerdo. Teve que recuar. Vem o time da Matonense. Olha a invertida de bola. Conseguiu sair. Na saída, fez um belo afinta. Mandou essa bola para dentro da grande área. É o toque por dentro! Gol! Gol da Matonense!
do Santos foi lá, depois de uma bela finta, recebeu a bola e manda essa bola para dentro do gol, pro fundo da rede do time do Inter de Bebedouro. Se continuar assim, vamos que vamos, que vai alcançar o resultado legal, positivo. Marivaldo Alcântara. Ah, ele tava, foi oportunista ali, né? Chegou, cruzamento, a bola veio na posição, vem na medida, vamos se dizer assim, Evandro. Vamos passar o repeteco aqui pro povo ver em casa depois. Mas olha só, fez a finta ali em cima. Eu não sei quem é o jogador que fez a finta, mas foi brilhante na finta. E aí passou por dois jogadores do Internacional, furaram dois jogadores. Aí o Igor Fernandes, é isso? Igor do Santos. Igor. Número 16. Do Santos, perdão. Fez oportunista, tava ali no lugar certo. O atacante tem que fazer isso, né? Ficar na hora certa, no lugar certo. Esperar por todas as bolas, não desistir nunca, foi o que ele fez. Ele esperou, ele aguardou, ele acreditou e diminuiu. É, e não pode acontecer isso daí. Olha o Inter chegando, o Zezinho. Pôs a fim, tentou a finta. Agora escorregou o Igor, acabou perdendo. O time do Inter vem chegando. Olha lá, passou por dois da Matonense. Deixou na cara Zezinho. Invadiu a grande área, vem o Inter de novo. Conseguiu tirar, na hora H foi travado. E agora sentiu, hein? Ficou caído lá dentro. Sentiu o Zezinho. Na hora H, no momento do chute, Marivaldo, ele foi travado. E parece... E esse travamento assim de bola, Marivaldo, é um perigo. É perigoso torcer joelho, coisa desse tipo, né? Vamos ver o replay? Tem o replay, Marivaldo? Não tenho. Não tenho replay? Não fiz o replay. O replay é complicado, eu tenho que fazer ele. Tá certo. Tem jogador do time do Inter caído dentro da grande área da Matonense. Foi travado na hora H. É isso que não pode acontecer, ó. O time da Matonense, ele tem que voltar, porque quando eles vão todo pro campo de ataque, quando tem o contra-ataque do time do Internacional, o time da Matonense demora para voltar. É, exatamente. Então e eles vão tocando. O time do Internacional já pegou essa falha da Matonense, tanto que os dois gols que saíram dessa forma, exatamente. É isso que eu ia dizer. Saíram de contra-ataque, Evandro. Sim. E esse é o problema da Matonense. Porque a gente até comentou aquela hora lá, existiam todos os jogadores do Internacional no campo de defesa. Todos. Sim. E a Matonense também estava lá. Os zagueiros estavam aqui do círculo central. Aí o que acontece? No contra-ataque, o pessoal do Inter correu mais, foi muito mais rápido, invadiram a área e acabaram fazendo o segundo gol ali, no momento em que só a Matonense atacava. Matonense para esse segundo tempo tá bem melhor que o Inter de Bebedouro. Tá bem melhor. Cresceu a Matonense, parece que se entrosaram os jogadores aí. O nervosismo ficou de lado e não se intimidou com o segundo gol, não. A Matonense tá vindo aí. E tá vindo para cima. E olha a Matonense, vem saindo e agora falta. Não, o árbitro mandou seguir. Vê o time da Matonense, deu vantagem. Na saída de bola, teve que dar um bico para afastar, arremesso lateral pro time da Matonense. Quem chega é o Leonardo. Vai trabalhando agora a bola pelo meio. No toque por dentro, vem o time da Matonense. Olha só que lançamento para dentro da grande área, mas ela passou por todo mundo, sai pela linha e defende o tiro de meta. Campeonato Paulista. Aqui no Canal Eureka. Rede Multidrogas, Droga Centro. Rua 21 de Março, número 243, no centro em Santa Ernestina. Cláudia Modas, em Santa Ernestina. A loja que veste bem. Telefone 16-3256-1357. E tome a Matonense de novo com o Igor dos Santos ali. Arremesso lateral. Matonense apertando de novo. Agora trabalha pelo meio. Carlos Augusto, vai tocando bonito a Matonense agora, na saída de bola com Leonardo, com Leno, fez o toque pelo meio com Alan. Olha o lançamento, invertida de bola, mas passou pelo o jogador Igor dos Santos, ela saiu pela linha. Falta acertar, Evandro, esse lançamento aí também, que a Matonense errou bastante nesse lançamento aí, a bola não tá chegando ali na frente, então precisa de acertar um pouquinho
essa enfiada de bola para pegar o jogador ali na frente. Você vê que é muito comprido, às vezes é muito curto, é interceptado, né? E olha, e olha o Inter. E olha o Inter, vem chegando o Inter. Chega com perigo, não pode deixar vacilar, não, tem que travar. E foi bem o jogador Davi Felipe. Felipe Davi, perdão. O toque vem. Olha que chapéu sensacional do Leonardo. Vem o time da Matonense. Igor dos Santos. Falta pro time da Matonense. A Matonense tá vindo pra cima agora como leão, Marivaldo. Exatamente. A águia vem como leão. Tem a oportunidade agora de lançamento pra dentro da grande área. São as emoções do Campeonato Paulista, segunda divisão de futebol, e você confere aqui no canal Eureka, o canal do povo. 24 minutos, Evan, tem muito tempo pela frente ainda. Tá certo, vem agora lançamento pra dentro da grande área do time do Inter. Autorizou o árbitro. Fez o, preferiu tocar pro Igor dos Santos. No cruzamento, bola fechada, tem a chance, sai a zaga do time do Inter. Vem o time da Matonense ainda. A bola viaja, vai pelo, ali pra dentro da grande área. E agora dá um bico pra afastar o perigo de qualquer maneira o time do Internacional. Mas a bola ainda tá viajando pra lá e pra cá. E na recuperação vem o time da Matonense. Conseguiu sair, invadiu a grande área. Vem o time da Matonense. No toque, na hora H, acabou se atrapalhando o Diego Alves. E o árbitro já pegou uma... Arremesso lateral pro time do Inter, do canal Eureka, Campeonato Paulista também aqui. Ceará Calçados, os melhores calçados masculinos, femininos e infanto-juvenil você encontra em Ceará Calçados, calçando a moda com estilo. Não perca tempo! Faça suas compras no Supermercado São Paulo, a esquina da economia, bem pertinho de você. E vem o time do Inter de Bebedouro na saída de bola. No toque de bola ali, o chute direto. Você reparou uma coisa agora, Marivaldo? O time do Inter de Bebedouro, antigamente, no primeiro tempo, foi a Matonense. Agora, todo o time do Inter de Bebedouro não estão sabendo mais o que fazer. Estão se atrapalhando no tocar, estão mandando bicudo para tudo quanto é lado. E o time da Matonense parece que pegou isso daí e vai tocar na bola. E é a hora da Matonense aproveitar esse momento agora que o Inter está perdido. Vê o time da Matonense. O momento é da Matonense. Santos, no toque pelo meio, trabalha com Alan, busca visão de jogo. Agora um pouco mais atrás recuado, Carlos Augusto. Aliás, Felipe Davi. Vem o time da Matonense. Vai tocando a bola pelo meio. Vai trabalhando a bola pelo meio. Time do Inter praticamente recuado. Olha a inversão de bola. Não pode acontecer. Tem que. Conseguiu fazer a inversão lá pelo lado esquerdo. O toque para Diego Alves. Diego Alves tentou o domínio. A bola passou por ele, saiu pela linha lateral, linha de fundo. Tiro de meta para o time do Inter. Mas a Matonense é todo ataque. Vai para cobrança de tiro de meta o goleiro Bruno. Não tem pressa nenhuma, né? É, agora vai fazer aquele famoso parafina, né, Marivaldo? Parafina? Cera mesmo. Tá ganhando de 2-1 o Internacional, mas a Matonense está bem melhor no jogo nesse momento. Muito melhor. Vem o time da Matonense. Vinha, na escola de cabeça conseguiu sair melhor. Olha o time do Inter. Vai passando na velocidade. Tem dois em cima dele, acabou perdendo. Recuperação do time da Matonense, fez um corte bonito, conseguiu tocar pelo meio. A saída de bola, buscou Carlos Augusto, que saiu pelo meio, foi puxado. E tem que ter cartão. E vai ter. Cartão amarelo, rasgou um pedaço da roupa e amarelou pro lado do jogador do time. Daqui tá muito horrível pra ver os números do Internacional, da camisa do Inter. É, por isso que a gente pede pro câmera ficar um pouco focado quando tomar cartão, porque a gente não consegue ver. Não consegue, tá muito esse longe. Número. Olha o time da Matonense. Vai tocando a bola. Fez a invertida. Bola dentro da grande área, pode ser a chance. De qualquer maneira, afasta o perigo dali. A Matonense vem pra cima. E é isso que não pode acontecer. O contra-ataque, ó. Tem jogador do Inter caído. O árbitro mandou seguir. Vem o time do Inter, se atrapalhou. E agora vai parar. Não, continua. Vem no toque de bola. Sai o Igor dos Santos. E agora teve que mandar essa bola pela linha
Não, agora teve que mandar. Tá difícil aqui, tá difícil essa porque bola. Sai, não vai, sai, sai. E agora levantou, não, agora caiu. Caiu de novo. Levantou, caiu. Caiu, levantou de novo, caiu. Ele tava em pé. É, caiu. Como ele viu que a bola foi pra fora, ele caiu. É. Número 8, Evandro, número 8 da equipe do Inter. É o jogador... Cadê? Giovani. Não é a abelha, hein, Giovani? Mas faz uma serinha. Arremesso lateral cobrado, vê o time da Matonense bem melhor no segundo tempo. E vem no toque de bola, saiu pelo lado esquerdo, trabalha pelo lado esquerdo agora. Saiu na velocidade, foi puxado de novo ali. Ô, seu juiz, que é isso? Agora, tá virando bagunça agora. Esse negócio de ficar puxando o jogador, gente. É, mais uma falta para cartão amarelo, dessa vez o juiz deixou quieto. Mas a gente vai ver aqui no replay. Vamos ver, Evandro, como que foi, foi. É, não foi puxado. Ele foi atropelado. Atropelado, na verdade. É. Vem bola para dentro da grande, da área do Inter. Tem oportunidade o time da Matonense. Vai para a cobrança, autorizou o árbitro. O Igor dos Santos ali, próximo. Manda essa bola para dentro da grande área, saca a cabeça. Sai, Bruno, para dar um tapa na bola. Mesmo assim, vem a Matonense. No toque para dentro da grande área, a bola espirrou. Na sobra, ela fica com Felipe Davi. Engraçado que os dois goleiros são Brunos. É, né? E olha só o domínio. Vem o time da Matonense, Carlos Augusto. É ele sozinho, conseguiu fazer a finta. Travou. Fez o toque pra dentro da grande área. Fez o giro, olha o time da Matonense. Vem com tudo, pode ser uma boa oportunidade. Sai Leno, conseguiu dar o corte. De novo invadiu a grande área o Igor dos Santos. Pode ser a chance, olha a chance. Olha a chance, olha a chance. Uma pancada ali depois de uma finta sensacional. Olha a Matonense chegando. Chegou, correu atrás do prejuízo. Cavucou. Achou água, Marivaldo. E que golaço, como você disse, Evandro. Olha só, o toque aqui, posição legal. A linha da grande área mostra pra gente, posição legal. E depois do cruzamento, a bola passou por todo mundo. Que pancada, mas ali ninguém pegava, Evandro. A pancada foi grande. Olha, calou a torcida que estava fazendo barulho até a agora. A torcida perdeu até o ritmo aqui, Marivaldo. Outro gol do time da Matonense, empata o jogo. Você sabe momento, quem fez o gol? Não deu nem pra ver na velocidade, na pancada que foi ali. Foi a Volkswagen. Ah, vai tomar no... Oh, água, vai tomar água. Tá, deixa eu tomar um golinho aqui. Olha o time da Matonense, deu um bico na bola e agora... agora falta ali pro Inter. E próximo... da grande área do time da Matonense. A Matonense é todo ataque. Foi, insistiu muito melhor que o Inter de Bebedouro no segundo tempo. Voltou entrosado. O Inter, só que o Inter soube aproveitar lá nas duas falhas da Matonense. Matonense bem superior. Eu falei pra você, no segundo tempo só deu Matonense até agora, Evandro. Tomou um gol de contra-ataque, a Matonense não soube segurar e até agora só tá dando Matonense. Mais uma falta, mais um perigo aí pro Inter, que está jogando somente no contra-ataque. Vem a bola para dentro da grande área do time do Inter. Vai pra cobrança, manda essa bola. Olha, rapaz! Essa bola passou ali onde a coruja dorme, Marival, da sorte que tava no vizinho. Porque se entra na casa da coruja e engavetar. O goleiro Bruno não viu dessa vez, Marival. É, essa ele torceu ali pra ela ir pra fora e deu certo. A figa do goleiro Bruno foi grande agora. Olha, isso não pode acontecer, ó. Tocar a bola, ficar brincando com a bola dentro ali da grande área, não pode. Vai pra cobrança de arremesso lateral, time do Inter. É toda a Matonense. Agora o Inter vai, tá dando a resposta. Vai no toque. Olha o Zezinho. Ele manda um bico na bola, ela sai pela linha lateral, linha de fundo, tiro de meta, Campeonato Paulista é também aqui no canal Eureka. Geninho Materiais para Construção, do
básico ao acabamento. Telefone 16-3256-1470 em Santa Ernestina. Drogaria Santo Antônio é Multidrogas. Telefone 16-3252-4967 em Taquaritinga. Muito bem, vem o Inter. Lá pelo lado esquerdo, vinha o Inter. Foi por baixo, rasga e o árbitro deu falta. Arremesso lateral para o time do Inter. Vai para cima dele o jogador da Matonense, número 5. Tem o Felipe Davi. Não pode deixar acontecer isso daí. Tem que vir para cima. Teve que recuar. O Inter vem, a Matonense aperta. E roubou bonito o time da Matonense. Se vem na velocidade. Mas rasga por baixo a lateral para o time da Matonense. E agora uma confusão ali. O que está acontecendo ali? Cartão amarelo pro jogador da Matonense. Deu reversão ali. Quem tomou cartão foi o 7. O jogador Leonardo. Ô Evandro, o Wilson perguntou: gol de quem? Não sei. Foi de um jogador, viu? Olha, não deu tempo de ver aqui as nossas imagens. A gente fica muito longe daqui e já estamos meio cegueta. É, né? Tá muito longe. Não deu nem naquele bolo lá. Mas eu vou procurar informação e já te falo já. Olha só, Matonense no toque perfeito, conseguiu sair, deu a lei da vantagem. Vem ali, Carlos Augusto. E agora acabou perdendo. Tem jogador do time da Matonense caído. Tem jogador caído, olha o Zezinho. Tem que segurar esse garoto aí. O time do Inter vem chegando, invadiu a grande área. Sai pra rasgar dali e dá um bico pela linha de fundo. A zaga do time da Matonense. E cartão amarelo pro jogador Diego Alves. Cartão amarelo pro Diego Alves. Tem jogador da Matonense caído, vai ser atendido. Caído dentro do círculo central. São as emoções do Campeonato Paulista de Futebol, quando nesse momento o canal REC informa o tempo e o placar do jogo. Inter, dois. Matonense, também dois. Passados mais de 35 minutos do segundo tempo, jogo agora parado para atendimento da Matonense. Dois para o time do Inter, dois para o time da Matonense. Quem fez o gol foi Diego Alves, Evandro. O número 11, Marivaldo. Diego Alves fez o segundo gol da Matonense. Agora... Olha aí, saindo de maca, Evandro. Quem é que tá saindo aí? O jogador da Matonense é machucado? Vamos ver se é o Igor dos Santos. Vamos ver. Não... E agora a cobrança de escanteio para dentro da grande área. Sai a zaga para afastar o perigo. Mesmo assim, e agora o árbitro pegou uma falta em cima do goleiro Bruno. E agora é o Bruno que tá caído. É o 15, o Alan. O Alan? Alan. O 15, Alan, saiu, foi atendido. E a torcida pega no pé do goleiro Bruno. Mas tá um cheiro, Marivaldo. Um cheiro de fumo. Ah, é a pipoca. Sim, estão estourando pipoca com tabaco lá embaixo. Rapaz, tá bravo. Invadiu aqui. Bom que espantou os mosquitos que tá aqui dentro, né? É verdade. Muito bem, vê o time da Matonense. Olha o Alan. O toque de bola. Vê o time da Matonense. Vai tocando. Trabalha pelo meio. Carlos Augusto vai passando. Foi pra ele. Quem recebeu foi o Igor dos Santos. Carlos Augusto recebe. Vê o time da Matonense pelo toque. Invadiu a grande área. Pode ser uma boa oportunidade. Pelo e o árbitro. Não. Ah, juiz. E deu cartão amarelo pro Igor dos Santos. Eu não sei não, viu? Apesar que o Igor não está reclamando. É. Mas vamos ver no repeteco aqui. Na minha opinião, foi pênalti. Vamos ele foi travado. Ver se foi pênalti ou não. Não, não foi. Ele se jogou quando sentiu o toque. Sim, sim. Simulou. Tá certo, juiz. Desculpa, juiz. Você está certo. É, o juiz está certo porque não estava errado agora. Isso, né, quando o jogador sentiu o toque, a presença do outro jogador. E a Matonense cresceu para cima do Inter, Marivaldo. Peraí, deixa eu falar. Não deixa eu falar? Vai, pode falar. Agora não sei o que eu tava falando. O jogador, não sei o que lá.
Quando... Porque você viu que a matonense chegou junto. Mas de si, já como que eu falo? Desculpa, foi mal. Agora que eu lembrei que eu ia falar, não, você não deixou. Pode falar, pode falar. Posso falar, por favor? Pode falar. Na hora que o jogador... E tem jogador caído do Inter ali, Marimão. E tem briga ali também, ó. Tão bravos os jogadores ali. Ih, vai sair amarelo. Mais um amarelo. Saiu o cartão amarelo ali agora para o número 8 da Matonense. Que é o Leno. O Leno toma cartão amarelo ali. Tá caído o jogador número 5, Evandro. O William, ali no chão, foi por causa da chegada do Leno em cima dele, que tomou o cartão amarelo. Tá valorizando um pouquinho ali também. É, ó, tem aquele esquema, já tá levantando. Né? Então, a Matonense é todo ataque agora, fazendo o seu papel aqui. O time do Inter tá, sentiu isso, tá segurando o jogo aí, tá procurando fazer o maior tempo aí. Mas Matonense tá chegando aí, vem pra cima. Olha, o que não pode acontecer é isso aí, ó. Tem que tocar a bola e continuar fazendo o jogo. E agora uma saída de bola ali, falta pro time do Inter. Foi falta mesmo, houve a carga por trás ali no jogador. A Matonense tem que colocar a cabeça no lugar agora, Evandro. E o empate tá ótimo fora de casa. A vitória seria melhor ainda, mas o que não pode é tomar um gol. Mais uma bobeira, como já tomou os dois gols. Então o Matonense tem que ficar esperto nesse quesito. E o Inter vai lançar essa bola pra dentro da grande área, porque é aquele esquema, tá mandando bicudo pra todo lugar. Sim, vem com tudo agora o Internacional. Vai pra cobrança de falta ao time do Inter. Todo o Inter no campo de ataque da Matonense. Manda essa bola pra dentro da grande área, ela passa por todo mundo. E agora tentou a saída de bola ali, valeu a intenção, mas é arremesso lateral para o time da Matonense. Canal Eureka, o canal do povo, futebol paulista também é aqui. Luau Auto Posto, quer abastecer, fazer a troca de óleo ou lavar o seu carro? Vai no Luau Auto Posto, nesse você pode confiar. Paulinho Supermercado, sempre trazendo grandes ofertas para você. E agora fica com o goleiro Bruno a bola. Quando nesse momento o canal Eureka informa o tempo e o placar do jogo. Inter 2, Matonense também tem 2, Evandro. Passados mais de 40 minutos do segundo tempo, vamos para 41. Jogo que segue 2 pro time da Matonense, 2 pro time do Inter, 2 pro time da Matonense. Olha só que saída ali do Santos, conseguiu sair bem e conseguiu fazer a ligação. Pode ser uma boa oportunidade, mas foi lá o jogador do Inter, conseguiu interceptar e impediu a jogada da Matonense. Lateral pro time da Matonense agora. A torcida vai empurrando o time aqui, Marivaldo, mas é Matonense todo ataque. Tentou a ligação lateral. São as emoções do Campeonato Paulista de Futebol, segunda divisão. E você confere aqui. E tem jogador da Matonense caído no campo. Entrou o número 11 na equipe do Inter, Evandro. Número 11 e eu vi erguendo 17, que deve ter saído. Não, deve ter entrado 17 também, Evandro. Sim. Eu consegui ver pela câmera do Vanilson, porque, falar a verdade pra você, daqui não dá pra ver nada, aquela plaquinha lá do outro lado. Entrou o Fagner então, né, mano? Muito bem, ver o time do Inter na Matonense. Recuperação, olha o Igor na passagem de bola. O árbitro falou que foi ombro apenas, mas eu vi pegar uma patinha do jogador ali, uma patadinha, uma mãozinha. Olha o cruzamento pra dentro da grande área, sai Bruno! Pelo amor do tapa na cara, com dois chutes de voadora bem dado, Marivaldo. Salvou a Matonense o Bruno agora. Fez uma defesa espetáculo, top. Mais uma vez cresceu o gigante Bruno na Matonense, impediu o terceiro gol do Inter. E o time da Matonense, Carlos Augusto, vai jogando no toque de bola. Na saída de bola ali, o Leonardo tentou a ligação com o número 5, o jogador Caio. Acabou perdendo, sai o Leno na dividida, fica com o Santos, ele recua para o Bruno. E a bola fica com o Bruno. Canal Eureka, o canal do povo, Campeonato Paulista também aqui.
Centro de Formação de Condutores e Despachante RAC, em Santa Ernestina, Rua 21 de Março, número 311. AOP Engenharia, execução de instalação elétrica, montagem de painéis elétricos e refrigeração, instalação de câmeras de segurança, entre outros. Rua Emílio Menon, 184, no Jardim Laranjeiras, em Taquaritinga. O técnico Marcos Campagnolo, Marivaldo, pediu calma para o time da Matonense, pediu calma para sair tocando a bola. Ali, até porque já somos 43 minutos, vamos para 43:50, vamos chegando aos 44 já, Evandro. É. E esse um ponto é muito bom para a Matonense. Sim, fora de casa é show. E para quem estava tomando 2-0? Sim. É o time do Inter. Conseguiu sair, vai na velocidade. Ele vai invadir a grande área. No toque de bola, ele tentou de qualquer maneira, mas foi lá Santos. Na hora H, ele deu uma travada e manda um bico na bola para a linha lateral. Perdeu o gol Matonense. Tinha um aqui embaixo, livrinho, Inter, Evandro. O Inter, se quiser. É, perdão. Perdeu o gol, o jogador não tocou porque o Zezinho fechava. Vamos ver aqui no Repeteco, enquanto o jogo está parado. Olha só o contra-ataque, de novo mortal. O jogador da Matonense ficou ali esperando. Ele acabou esperando. Olha o Zezinho aqui embaixo, camisa número 7. Era só tocar, olha isso. Era só tocar pro Zezinho. Aí ele tentou tocar pra trás, pro outro. Sim. Que vinha chegando e perdeu o gol. A Matonense correu o risco de novo, Evandro, de tomar. O Marcos Campagnolo tem que agora ver essa forma. Sim. Do time da Matonense ter velocidade na hora de voltar. Porque os dois gols que a Matonense tomou, na verdade, era para o Matonense sair daqui com a vitória, e isso sem sombra de dúvida. Mas os dois gols que a Matonense tomou foi de contra-ataque. Um foi vacilo, né? E foi de contra-ataque. Sim, exatamente. Foi um vacilo e dois de contra-ataque. Quase que a Matonense toma de novo, agora o terceiro gol, de contra-ataque de novo. O jogador não foi inteligente na hora de tocar a bola, só faltou isso daí. Canal, então tem que tomar cuidado com isso. Acabou tudo aí. Bom. Vamos lá, olha o time do Inter chegando ainda. Tem que se virar, dar um bico na bola. Vai apertando o time do Inter agora. Pegou na mão o árbitro e o árbitro não viu. Pegou na mão sim, rapaz. Eu desço aí, você vai ver, hein. Boto você pra correr, quero ver você me alcançar. Nossa, alcançar. Aí, eu falei agora bem feminino, né? Tô vendo. Mas muito bem. E foi ali, o árbitro deu a mãozinha do jogador do Zezinho, que ele tentou escapar, mas não deu certo. Vamos passar aí os descontos, Evandro. Nós estamos nos acréscimos, né? Vamos para 46 minutos do segundo tempo. Já estamos com um minuto excedido. Acho que ninguém vai ficar bravo. Nós não vamos tirar o público do campo, não, por passar esses últimos minutinhos. Vamos lá. E ainda a nossa imagem está bem travada. Não tá boa ainda. Olha porque... o time da Matonê, do Inter chegando. Tem que dar um bico para afastar o perigo. Não pode. Deixa eu falar aqui, Evandro. A nossa imagem não tá muito boa. A gravação tá perfeita. Mas o programa que está fazendo a encriptação ao vivo. Sim. Ele não aguenta, né? O computador não aguenta rodar dois programas ao mesmo tempo. Olha o time do Inter chegando. Tem que ter. Olha o Zezinho. Fez o toque pelo meio. O árbitro permitiu. Gol do Inter! E o árbitro não viu. Aliás, o bandeirinha. Será que foi impedimento, Marivaldo? Vamos ver aqui no repeteco. No finalzinho do segundo tempo. Nos acréscimos. Nos acréscimos, olha lá. Vamos ver. Posição legal, Evandro. Saiu de... Posição legal. Vamos ver de novo, só pra tirar da teima. Mas olha só, tocou ali, vai tocar, ó. Olha lá. Posição legal, mano. Foi muito preciso o toque pro jogador ali. Talvez mesmo a linha. Tá aqui embaixo da condição, né, ó. Olha lá, ele tava saindo sim, de baixo. Sim. Voltando, mas lá em cima também dava condição, sim, lá na cabeça da área. Posição legal. E aí o toque para trás, aí não tem impedimento, no caso aí. Faz o gol, o Internacional vai ganhar o jogo, agora ganha. E por um erro, um vacilo. Outro vacilo do time da Matonense. E agora isso a bola... não é hora de fazer linha de impedimento, Evandro. Não. Isso é hora de ir para cima e marcar a bola, e marcar o jogador e rasgar. Não,
vai fazer linha de impedimento aí, nessa altura do campeonato? No finalzinho. Aí deu ruim, deu ruim pra Matonense, Evandro. Infelizmente, o time da Matonense perdeu a oportunidade de sair com empate daqui. E agora tem jogador da Matonense caído. E agora numa cobrança de falta para o time do Internacional. Aos 46 minutos, quase 47, do segundo tempo, foi feito o gol. Ah, desculpa. Foi feito o gol. Você estava vendo mal. O time do Inter. Autorizou o árbitro, vem cobrança para dentro da grande área da Matonense. Eu creio que ele deu mais uns 4 minutos, Evandro. Manda essa bola para dentro da área, sai a Matonense, dá um bico na bola, tenta ligar o contra-ataque, se conseguir sair, mas antes foi lá, interceptou o jogador, quando o árbitro levanta o bracinho, Marivaldo, e termina o segundo tempo. Inter. 3. Matonense. 2. Matonense perde a chance de sair com um empate aqui da casa do time do Bebedouro. Mas eu vou dizer uma coisa pra você, Marivaldo. Tem que ser corrigido isso. Esse gás que falta na hora de voltar a zaga do time da Matonense. Mas eu parabenizo a Matonense, porque a Matonense foi todo ataque no Inter. É um resultado injusto, mas o que vale é a bola no fundo do gol. Mas a Matonense merecia sair daqui com um resultado positivo, porque foi toda a Matonense no segundo tempo, jogou muito mais que o Inter. Mas tem que ser corrigido isso daí, porque se não for corrigido, não vai adiantar nada um contra-ataque bom se tiver a zaga que não volta. É, exatamente, Evandro. É uma questão ali de posicionamento, de correção ali, de pouca coisa, porque a Matonense está com um time bom. E nós vimos hoje aqui uma reação muito grande da Matonense, foi uma ótima reação. E perdeu o jogo porque tomou bobeira, mas foi bobeira mesmo, merecia ganhar, como você disse. Mas é o começo do campeonato, é o primeiro jogo, a Matonense tem de tudo e mais um pouco para conseguir a classificação. Na verdade, classifica 4 times também, Evandro. Então, a Matonense, ela é forte, mostrou uma postura forte hoje. Sim, aqui certeza. Na cidade de Bebedouro. O problema foi esses erros, né? Agora no finalzinho mesmo. 2 jogadores tentaram sair da linha de impedimento. Se eles vão pro lance, o jogador não conseguiria ir até o fundo, cruzar, ou então se vai em cima do jogador que fez o gol para marcar também, não teria deixado ele livre para poder fazer o gol. Então faltou isso daí, faltou um pouco de atenção. Quando for fazer a linha, tem que ser uma ensaiada. Sim. Tem que ser uma linha mais ensaiada. A gente viu que não deu certo. E os contra-ataques do Internacional, diga-se de passagem, foram muito bons, muito rápidos, contaram com essa arma que eles têm e valeu a pena, deu certo para eles aí, certo? Então essa é a minha análise do jogo, visto sim. Que o jogo merecia, na minha opinião, um empate. Merecia um sim, empate. Mas sim. A Matonense acabou deixando o Inter levar essa daí por uma outra bobeirinha ali. Mas agora é bola para frente. Levar sim. Adiante isso, porque a Matonense jogou muito bem, sim. Principalmente segundo tempo aqui. Jogou muito, cresceu no segundo tempo de uma maneira espetáculo top. Aqui já se tem uma ideia do time da Matonense. É um time que vai dar dor de cabeça pros times aí, tá certo? Time grande, time bom. Os meninos, sensacional. Tirar a dúvida aí do impedimento, Evandro? Sim, vamos ver lá. Que vale no momento que ele toca na bola, né? Então vamos lá. Ele vai tocar na... Ah lá, tocou na bola. Ainda há condição. Sim, a posição. É. A posição. Tá voltando aqui embaixo e lá em cima também. Sim. Agora o jogador lá de cima não acompanhou o jogador que vai fazer o gol. Dá uma olhada, ó. Olha só, ele foi em cima ali. Faltou jogadores, ó. Todo mundo sim, assistindo. Ficou sozinho. Olha o tanto de gente assistindo ali, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6 Ficou sozinho. Jogadores assistindo. Tem que ter um pouco mais de atenção nessa parte da zaga. Mas meus parabéns ao Matonense desde já, porque jogou muita bola. Segundo tempo foi totalmente ataque Matonense. E o que vale é isso daí. Crescer, lutar para conseguir um resultado positivo, mas conseguir na raça como a Matonense tentou conseguir aí. E jogou bonito nesse segundo tempo. Parabéns à equipe da Matonense. Falta só um pequeno
um pequeno ajuste, né, Maravilha? Primeiro jogo, a estreia. Exato, e outra, dentro exatamente. Da casa do adversário ainda, é lógico que o adversário vai crescer. Mas fez o seu papel aí. Tá de parabéns o time da Matonense. E vamos que vamos desse jeito, só corrigindo essas falhas aí, que o time da Matonense vai longe. Como foi no Sub-20 com esses meninos aí que jogaram muito bem e teve diante de times grandes aí, Santos, outro Flamengo, que saiu na Copinha, lembra, Maribor? Sim, aliás, exatamente. Na Copinha, perdão, no campeonato... Sub-20. Do ano passado. Santos, outros times aí paulistas. E eu falei Flamengo, tem nada a ver com... E acabou vencendo aí. Parabéns aí, Matonense. Nós vamos embora, vamos ficando por aqui. Obrigado a todos pelo carinho da audiência. Nos perdoem as nossas falhas. A gente fez o que pôde aqui, a gente... aqui no campo. Nós também estamos começando agora, estamos voltando agora. Tá voltando, enferrujado, né, Maribor? Tá voltando, tá certo? Mas vai você que tá aí, que curtiu, compartilhe, você que tem os jogadores aqui, família Matonense aqui, ó, compartilhe, ajuda nós, pede aí, se inscreva no canal, deixe seus comentários, ajuda nós aí e nós vamos estar acompanhando a Matonense aí. Pra onde a Matonense for, vamos estar junto, beleza? Lembrando que hoje, quando a gente chegar em casa, nós já vamos colocar esse vídeo na íntegra no canal. Vou fazer ao vivo gravado, Evandro, pra não ter que subir o vídeo, demora muito, coisa desse tipo. Então eu vou deixar ali um ao vivo ali. Olha quem tá aí, Evandro, Angélica e o Capial. Angélica e o Capial aí dando um tchau pra gente. Estão ao vivo aqui no canal Eureka. Estão ao vivo, Angélica. Eu ainda falo assim, Maribaldo, olha, parece que é Angélica. Eu ia ver e falar, nossa, parece Angélica, Capial. Eu falei, ué, tá meio esquisito esse negócio, ali, né? Tá certo, gente. Nós vamos ficando por aqui. Muito obrigado a todos pelo carinho da audiência. Vamos ver nos próximos jogos como é que vai ser. Amanhã tem mais Canal Eureka com o time da Matonense amanhã. Sub-15 e Sub-17 na cidade de São Carlos, né, Maribaldo? Exatamente. Um grande abraço a todos. Fiquem todos com Deus. Fé no Pai. Ah, sem esquecer de dizer. Cinegrafista número 1 é o Vandilson. Hoje foi a Rose. A Rose. O Vandilson foi no primeiro tempo. Foi tudo trocado aí, tá certo? Vandilson no 1, Rose no... Quer dizer, Rose número 1, Vandilson na câmera 2. Marivaldo Alcântara, o mente brilhante de Santa Ernestina. Esse cara que é o cabeça. Tá bom, fosse bom. Olha lá. Vandilson, cabeça brilhante. Vamos mostrar. Aí, ó, Vandilson, dá um tchau. Olha lá, Vandilson, dá um tchauzinho ali pra Rose. Certo. E aqui, mostra a Rose. O Vandilson tá preocupado. Calma, Vandilson, ninguém vai embora aqui. Calma. Fica em paz, ele tá com medo de ficar aí. Vamos embora, então. Ficamos por aqui, fé no pai que o inimigo sempre cai. Um abraço, um beijão a todos, bye bye. Canal Eureka, o canal do povo, Campeonato Paulista, segunda divisão, Marivaldo. Também é aqui, Evandro. Um grande abraço, tchau, tchau. Futebol 2019 no canal Eureka. Oferecimento Supermercado São Paulo, Multidrogas Farmácia Central, Auto Posto Santa Ernestina, Cláudia Modas, Drogaria Santo Antônio, Paulinho Supermercado, Verô Confecções, Geninho Materiais para Construção, Autopeças e Mecânica Fresarim, Luau Auto Posto, Centro de Formação de Condutores e Despachante RAC, AOP Engenharia e Supermercado Cobal. Canal Eureka, o canal do povo, futebol também é aqui. Futebol!